ele jogando. Opa! Bichinho, opa! Chegou me surdar agora. Agora vai. Agora. Deixa eu até colocar a peruca aqui, que é agora. Agora o negócio acontece. Agora o negócio acontece. Se saiu o edital, a gente penitenciar do Goiás. Ele tava aqui de brincadeira. Visão. Né? Você pensa que cachaça não tem nada a ver com o edital, né? Enfim, vamos pra cá. Ele Jordano, saiu o edital, a gente penitenciário do Goiás, visão demais. Mudar de vida vai ser agora, bro, cara. Do caralho, a gente avisou esses dias, fizemos um vídeo esses dias falando do edital, a gente penitenciário do Goiás. Parece que foi ontem, fez o vídeo, né? Parece que foi ontem, já anunciando que o edital ia sair a qualquer momento e não deu outro, acabou de sair o edital. Não tem 3, 4 dias que nós liberamos um vídeo aí falando do edital passado, até bom você dar uma analisada nele aí, que tem algumas coisas importantes que podem influenciar nesse vídeo aqui, que a gente não vai repetir para que não fique extenso o seu vídeo. Mas antes de falar sobre tudo isso aí, esse edital top demais. Vamos lá. R$4.800 pra, véi, praticamente nível médio. Praticamente nível médio. O cara fala assim, ô Barão, você não leu o edital não, que é pra nível superior. Boca de Muranga tem o curso superior sequencial de 3 meses, que é aceito no agente do Goiás. Nós oferecemos ele. Vai lá no site do LJ, ljaulas.com. Então esse concurso praticamente de nível médio, que é o curso superior sequencial de 3 meses, é muito tranquilo online de fazer. Velho, show demais, show demais. Aceita o sequencial, praticamente nível médio, R$4.800, velho. É um salário fora do comum, passa de 5 mil com os benefícios. Com certeza. Independente do estado que você está, você tem que tentar esse concurso, porque concurso público hoje em dia está globalizado, Rodrigão. O cara está em Minas, ele tenta Goiás, o cara está em Goiás, ele tenta Minas. O negócio é mudar de vida, estabilidade financeira, porque cidade e estado não enche a barriga de ninguém. O negócio é estabilidade financeira, correr atrás do sua tão sonhada e almejada farda. O negócio é o seguinte, vamos apresentar. Porque nós já empolgamos na entrada. Né? Vamos apresentar. Aqui é o professor Hugo Leonardo, né? Professor Hugo Leonardo, aqui do clã dos Alijortanos. Trabalhei com matemática, raciocínio lógico, direito penal e química aqui no clã dos Alijortanos. Várias matérias. Praticamente. Tudo. Professor Rodrigão aqui, que entra com direito constitucional lecionando pra vocês. Direitos humanos também, nós vamos um pouco com borra aí pra que você acesse as questões da prova, né? Todas. Todas, né? todas. Nas redes sociais nossas aqui, nós temos aí, ó, arroba LJAulasOficial, temos o arroba Hugo Leonardo, LJAulasVisão, que é o meu Instagram, isso aí é tudo Instagram. E temos o Instagram do professor Rodrigão, visão demais. Professor Rodrigão, aprovação, onde é muito importante você ter contato com a gente, lá seguir a gente, por quê? Pode mandar mensagem, né? Nós vamos pegar esse Edipendente Goiás, vamos acompanhar até o dia da prova, vamos dar muita dica, vai ter muito sorteio, vai ter promoção lá de curso sequencial, porra! Rodrigão, vai ter você promoção. Você já tá fazendo promoção de novo, mas de todo novo. Dia você gosta. Ela acorda pensando em ajudar os outros toda. Virou bagunça. Promoção virou bagunça. O que acontece é o seguinte, ó. Vou fazer um sorteio. Não vai ser agora, né? Adianta acabar o vídeo e correr lá pro negócio. Eu vou fazer um sorteio. Organizado. 80% de desconto. Vai ser um cupom. Eu vou dar 3 cupons só. Cada vez você vai aumentando a quantidade de desconto? Não, mas dessa vez. No outro era pra 10 pessoas. É. Esse aqui é só pra 3. Porque o sequencial é superior e aí o custo é alto. Manutenção, faculdade, certificação, aquela coisa toda. Enfim. Ó, 80% de desconto. Vou liberar 3 cupons de desconto, 3, para 3 pessoas apenas, no Instagram do LJ Aulas. Olha lá, deixa eu marcar aqui. LJ Aulas Oficial. Marca aí, deixa Rodrigão. Deixa eu marcar aqui. Ó, corta para mim. No Instagram do LJ Aulas Oficial, nós vamos liberar uma promoção esse lá. Daqui. Um sorteio para quem marcar 3 amigos, compartilhar o post. Seguir a gente também. Vai ter as regras. Tudo vai ter as... Calma aí, vai ter as regras lá no a gente tá muito eufórico. Esse edital da Rede Penitenciária do Goiás tá deixando a gente muito eufórico. A gente tá extremamente desesperado desse edital, velho. Porque ele é muito top. Ele é quase R$5.000. Com os benefícios passa, velho. Pra nível médio, praticamente, pra quem. Porque o superior sequencial é muito rápido. E eu vou fazer essa promoção lá no Instagram, arroba LJAulasOficial. Vou fazer essa promoção. Mas vão ser só 3 cupons apenas de 80%. Só 3 cupons pra 3 pessoas. Aí vai ter que marcar os amigos, vai ter que compartilhar o post. Vai ter as regras no post lá do Instagram. Vai ter as regras do post lá do Instagram pra você saber. Mas fique muito atento nesse Instagram, porque sem esse curso superior, não adianta você estudar o que for. Sem ele, não tem como entrar. Porque é de nível superior esse concurso, mas o superior sequencial é muito rápido e tá na mão. LJ Aulas... www.
LJAulas.com é o site onde tem o superior sequencial, mas fique atento nas nossas redes sociais, na do LJ, na minha, na do professor Rodrigão. Por que, LJ? Porque a gente vai anunciar quando vai ter esse sorteio. Se não for essa semana, é semana que vem, no máximo. Se não for essa semana, é semana que vem, no máximo, esse sorteio de 80% de desconto. O superior sequencial, ele gira em torno de R$2.200, LJ. Então, custo... É um custo muito, muito alto, assim, digamos, para o concurseiro. Mas é um nível superior, né? Então, claro. É um custo alto, realmente, do valor, mas pelo custo-benefício dele, ele é um custo baixo. Divide esse negócio. Que ele te divide, devia até 10 vezes, ué, 10 vezes no cartão e por aí vai, no boleto. É um custo muito, de um custo muito alto, mas para um concurseiro, mas o custo-benefício dele... Também é muito bom, claro. Também é muito bom. Então, por isso que ele tem esse preço, porque é um curso superior, porque é de 3 meses, então ele é rápido e serve para um concurso aí que você vai ganhar acima de 5 mil, meu parceiro. Não serve só para Goiás. Não serve só para Goiás. Ó, PM Minas, PM Goiás, Agente Penitenciário de Goiás, PC Goiás. Então, assim, tem concurso pra caralho que esse sequencial é aceito, entendeu? Claro. Vai lá no nosso site. É um investimento site. Que a gente faz aí, velho. Isso. Fica atento aí, Aljordano, nessas redes sociais aí. Fica atento, porque a gente vai anunciar quando vai ser essa promoção. Ou vai ser essa semana, ou semana que vem. Fique atento. Visão, entendeu? Isso aí. Então tá aí nossas redes sociais. Vamos começar a falar sobre o edital, Rodrigão. Se apresenta um pouco pra galera aí. Vamos lá. Ó, galera, aqui a gente trabalha com vocês com direito constitucional, direitos humanos. Direito constitucional, né? Vamos gabaritar essa prova, eu garanto pra vocês. Sabe por quê? Deixa eu contar um segredo aqui. Pra quem já assistiu o vídeo anterior, vai saber. Dá um close na camisa aí do garoto. Deixa eu só, então, aí, ó. Deixa eu só colocar aqui na... No, somente aqui, ó. Aí olha corta. Essa camisa. Aí olha. Corta. Não, mas dá, já que você tá... Não, olha essa camisa aqui, que maravilhosa. Carreiras policiais, galera, ó, carreiras policiais. Quem for aprovado nesse concurso do Agente Penitenciário de Goiás através do clã dos LJs, pode mandar mensagem no meu Instagram lá, ó, Hugo Leonardo, LJ Aulas Visão, ou então no Instagram do Rodrigão, ou no do LJ. Tá na autorização minha aí. Quem for aprovado no concurso do Agente Penitenciário do Goiás, pode me fazer o pedido que eu vou mandar a camisa pra você, aonde você estiver. Você tá mandando aquela foto pra gente, mandando aquele vídeo, nos auxiliando, né? Porque isso aí auxilia demais na divulgação. Ah, aprovação é o que a gente mais preza, porque é o que mais auxilia no nome da instituição, é a aprovação. Então você passou, essa camisa tá na sua mão, meu parceiro. Sua. Tá na sua mão. Lembrando aí que aqui no Clã dos LJs você vai ter acompanhamento a partir de hoje. Hoje mesmo já tem post aqui no canal. Tem aula? Já tem aula. Hoje o pau já começa a quebrar, porque aí, são 3 meses pra prova. O ritmo é frenético. Frenético, caveira. Não, LJ, são 3 meses para a prova, então 3 meses a prova tá em cima demais. Então já tem que começar a estudar para ontem, para agora, tá ligado? Então são 3 meses para a prova. O que é que acontece? Hoje mesmo já começamos a postar aula no canal. Toda semana vai ter no mínimo 2, 3 aulão, só resolução de questão. É o único, você pode caçar, é o único canal do YouTube que faz isso. Ninguém vai conseguir comentar contrário ao que eu tô falando. Só a gente que preza em cima de questão. Por quê? Porque a questão te ensina, te aprova muito rápido. Os outros preparatórios não querem pensar em aprovação. Quer ficar fazendo montinho, montinho, montinho de aluno. Ficar botando você pra ficar lá, virando reserva, reserva de gordura, reserva de financeiro pra eles a vida inteira. Aqui não, filho. Aqui nós quer vaga. Porque a vaga é nossa e a farda, o que, Rodrigão? Sua. É sua. Literalmente a farda é sua. A farda é sua. A vaga é nossa, a farda é sua. Sua caveira. Então, ele, Jordano, só resolução de questão. Deixa eu só perguntar uma coisa aqui. E a parte específica de Goiás, como é que vai ser feita? Vamos destruir, ué? Mas quem é que vai gravar isso daí? Eu e Rodrigão vamos pôr pra torar na parte específica do Goiás. Vai ter parte específica então? Vai. Ai, e vai ter no canal do YouTube e vai ter no curso então, teórico pronto. Também. Agora, vai ter no curso teórico também. Só não passa se não quiser. Só não passa se não quiser. Porque os miozinhos que tá atento, tá aqui na sua frente. Tá aqui na sua frente. Os quis bagaça. Só assistir os vídeos aí e ver o que a galera comenta. Então, assim, graças a Deus, o trabalho nosso é muito bem feito. Voltando ao raciocínio, LJ, vamos ter post aí de resolução de questão. Aqui não tem fachada, que tem enganação não, parceiro. O papo é reto, o português é claro. O que te passa na prova é questão, tá ligado? Pô, fiquei pesando em cima de teoria pra manter o C como reserva de aluno a vida inteira. Nossa, que é vaga. A vaga é nossa, a farda é sua, tá ligado? Então o que acontece? No canal do YouTube vamos postar questão pra caralho, pra Agente Penitenciário do Goiás. Vamos entrar rasgando, né, no Agente do Goiás. Questão de direito penal, eu vou torar pra vocês direito penal, só questão, em cima, desembolado, só questão desembolado de direito penal. Tá lá, o Rodrigão colocou lá, parece que é 8 questões de direito penal, vale 2 pontos cada questão, então pesa pra caralho. Vou entrar rasgando também com questões de raciocínio lógico, tudo isso gratuito aqui no canal do YouTube. Só questão, que é questão que desembola, que te coloca lá dentro. Rodrigão vai entrar só resolvendo questão também de direito constitucional. Direitos humanos também. Vamos... Vai esbagaçar constitucional, vai esbagaçar direitos lembrando humanos. Lembrando uma coisa, nós vamos liberar o áudio do artigo 5º para o cara escutar aonde ele estiver com esta voz aqui, né, de taquara rachada, mas que vai salvar a sua vida aí no metrô, em qualquer lugar que você estiver, a pé.
Vamos, ó, tudo que você precisa para ser aprovado está aqui no LJ House. E outra coisa, o nosso compromisso com você aí, que não tem condição de pagar, boa parte das coisas aqui são o quê? Gratuitas. Gratuitas. Muito mais gratuito. Por quê? Porque a gente tem um compromisso com você, né? De fazer com que você passe na prova, mude de vida e conte sua história. Lembra, a gente também tem um site, mas isso é coisa pra daqui a pouco, né? E também a gente gosta muito do que a gente faz, velho. A gente gosta demais do que a gente faz. Então a gente faz com que você vê que eu tô eufórico aqui com esse edital, parecendo que eu vou tentar a prova com vocês. Parecendo que eu sou um concurseiro também. Lógica, nossa, é essa, né? É, apto a gente do Goiás, de tanto eufórico que eu tô com esse concurso. É muito show. Então, LJ, e outra coisa, uma matéria que muita gente vai tomar bomba, que eu tenho certeza que não. Que é uma matéria que você não vê em faculdade, que é uma matéria que você não vê, em cursos específicos. Raramente você vai encontrar questões em cima dela, e nós vamos entrar rasgando questão aqui pra você. Ela vai ser definição nessa prova do Goiás, porque é penal, constitucional, português, raciocínio lógico, confusão, direito administrativo, essas matérias caem tudo quanto é caramba 4. Tudo caramba 4. Coloca o PI, né? É PI. Então caem tudo essas matérias. Então a galera já estuda ela há muito tempo. Agora essa matéria específica do Goiás, aí, LJ, essa matéria específica do Goiás, né, do estado do Goiás, é pra quem realmente vai tentar concurso em Goiânia. Então não é todo mundo que estuda ela, não. Eu e o Rodrigão vamos entrar rasgando só com questão dela aqui no canal pra você. E se tem não tiver gente... questão, a gente faz. É, se não tiver questão, a gente faz. Com certeza, vamos fazer em cima das bibliografias que foram liberadas no edital. Então, de cada tópico do edital, da bibliografia do edital, vamos fazer as questões específicas do estado do Goiás, que vai definir quem vai entrar e quem vai cair. Esse concurso é IADES, parceiro, não é IBFC, não é a OCP, não. O papo é reto, o português é claro, é caveira, pô. Literalmente. É caveira. É caveira, você entendeu? Então, ó, fica muito atento a isso que eu tô falando com vocês. É banqueados. E vamos começar essa análise aí, Rodrigão. Olá, lembrando aí que tudo que a gente falou aqui já faz parte de uma análise do edital. Porque faz parte da sua preparação. Claro. Falar pra você sobre as aulas, sua resolução de questão, falar quais serão as aulas gratuitas. Tudo isso faz parte da sua preparação. Não é apenas a análise do edital. Então se inscreve no canal, segue aí nas redes sociais e vamos começar essa análise aí, Rodrigo. Agora vamos lá, rapidinho aqui, ó. Em relação, vou pegar aqui um marcador pra nós. Pergunto, o dia da prova é o quê? Dia 24, não é? Dia 24 de novembro. Só que eu te pergunto, para você que tem visão, que dia que começa a prova mesmo? Olha, Jota, que acontece? Ó, a prova é todo dia. Essa questão aí da isenção é muito importante, né, Rodrigo? Essa questão da isenção aí, da data de inscrição, é muito importante. O pessoal não aborda isso, né? Não aborda. Galera, presta muita atenção. Quem assistiu os nossos vídeos sabe que a gente faz uns vídeos muito mais profundos, né? O pessoal faz uns vídeos aí muito superficial, só pra liberar o vídeo mais rápido, liberar o vídeo primeiro, isso aí não adianta muita coisa, não. Porque acho que isso aí não agrega valor pra você. E o que agrega valor pra você, você faz o quê? Você cola no cara, né? Então você acaba colando mais aqui no nosso canal, que a gente agrega muito mais valor. Até que nosso canal, às vezes, não tem tanto inscrito igual outros, né? Tem canal com mais 5, 6 vezes mais inscrito que a gente, só que tem os nossos vídeos batem muito mais visualização que o deles, né? Tem canal com 1 milhão de inscritos e tem vídeo nosso do Guarda de BH, por exemplo, que tem mais view do que o deles. Então, assim, o negócio é agregar valor pra você. O que acontece? Essa isenção aí, ó, fica atento a isso aí, porque tem a questão do salário. São dois salários mínimos, Rodrigão? Dois salários mesmo. Dois salários mínimos, até dois salários mínimos. Olha pra você ver, então tem muita gente no Brasil hoje, muita gente. Deixa eu diminuir o ar-condicionado aqui, que o Rodrigão colocou aqui no automático. Foi você, Rodrigão? Coloquei esse trem aqui no gelo, velho, porque eu já tô... Você tá doido, eu tô rachando aqui já. Não tá branca, já é tanto frio. Moço, eu tô, ó, vidrado. Galera, o que acontece? O seguinte, ó, a isenção aí, ó, dois salários mínimos. Então, quem tem até dois salários mínimos pode pedir isenção. Então, a grande maioria das pessoas que estão nos acompanhando aqui agora podem pedir isenção desse concurso. Visão, L. Jortano. Visão, porque muita gente hoje no Brasil vive de salário mínimo. Então, a galera do salário mínimo, a maioria pode pedir isenção aí do concurso aí, ó. A isenção de dia 8 a dia 14 do 8, velho. Tá muito próximo a acabar a data de isenção. Geralmente, a isenção é muito rápido mesmo, entendeu? Não é questão da IADES. Geralmente, é muito rápido. Então, corre atrás da sua isenção. Você já pode economizar um dinheiro que pode ser a passagem do seu ônibus para fazer a prova em Goiânia. Agora vamos pensar o seguinte: se o cara ganhar no sorteio, conseguir a isenção, acabou. Então, ó, outro detalhe aqui, que você que é doador de medula e doador de sangue, porque se você passa do critério da renda familiar, do salário, o que acontece? Você pode ter isenção também. Isso nós já cantamos ainda no outro vídeo. No outro vídeo. E agora vem confirmando isso aqui para nós. Então, o que acontece? E você, se é já dois salários mínimos, o que vai acontecer? Você, se for doador de sangue, tem que comprovar 3 doações no último ano, ou ser doador de medula. Doador de medula não basta estar inscrito no cadastro, tá? Isso aí, a pessoa que ela é inscrita, mas nunca doou, já era, tá? Então é mais fácil o quê? Ter doado sangue nos
três vezes no último ano, tá bom? Então, assim, esse critério de isenção é importante, mas tente mesmo, porque você pode conseguir. E, além disso, passou dessa parte aí, se for indeferido ou se não vai tentar, o que acontece? A inscrição geral aqui é onde que vem todo mundo mesmo, né? Então, a partir do dia 29 de agosto até o dia 13. Só o que acontece se a pessoa deixar para cima da hora, a gente sabe que dá B.O. Olha, Jota, a banca IADS, você nem se nós chegou a colocar no slide lá para frente, Rodrigão, essa questão não, né? Não. A banca, então é bom colocar essa informação em pauta. A banca IADS, LJ, ela avisou no seu edital, isso é muito importante, que ela não vai arcar com nenhum problema técnico de se o site travar, se o site dela travar, se alguma coisa assim do tipo acontecer, ela não vai arcar com nada se o cara não conseguir fazer a inscrição dele. Fica atento, é um concurso de quase R$5.000, praticamente nível médio, porque tem um superior aí de 3 meses. Claro, né? Então, LJ, fique atento, que vai dar uma galera nesse concurso. Não tem que abaixar a cabeça por causa disso, porque você precisa de uma vaga. Se você pensar assim, você nunca vai mudar de vida, porque tudo que é bom na vida tem concorrência, tudo que é bom na vida. Se você quer abrir uma empresa em algum ramo, tem concorrência. Se você quer tentar um concurso bacana, tem concorrência. Tudo tem concorrência, pô. Então não adianta você ficar abaixando a cabeça por causa disso, não. Caveira, caramba, caveira, entendeu? Então, Eli Jordão, o negócio é o seguinte, presta atenção nessa ideia. Tem que fazer a inscrição o mais rápido possível. Qual é a jogada? Tenta a isenção de 8 a 14. Conseguiu? Festa, já era. Não conseguiu? Já no dia 9 ao dia 10, no máximo, já paga sua inscrição, já garante logo sua prova e já começa a meter o pau para estudar. Já começa a meter o pau para estudar, entendeu? Não espera, porque a IADS já falou que ela não vai arcar com nenhum problema de Exatamente. Internet caso o aluno não consiga fazer a inscrição. Você que mora em localidades que não são em Goiânia, em Minas Gerais, alguma coisa assim do tipo, El Jordan, você tem até que respirar aqui, né? Porque eu tô empolgado demais, ó. Você que mora em localidades que não são em Goiânia, por exemplo, Minas, e vai tentar lá, junta com a galera. Pega um carro, aluga um carro na Localiza, por exemplo, né? Eu falei da Localiza no outro vídeo, mas não tem nenhum patrocínio aqui na Localiza, né? Porque eu só lembro dela. Se quiser patrocinar, também a gente aceita, né? É, a gente aceita a Localiza, se quiser ajudar, a gente não reclama, não. Visão. Então, ele Jordano, o que acontece? Aluga um carro na Localiza que não tem carro, o colega que tem carro pega o carro, junta com a galera, divide ali pra 5 ali a gasolina, chega lá no dia lá, ou se não tiver dinheiro pro hotel, dorme todo mundo dentro do carro, dorme no chão, leva a barraca, entendeu? Dá um jeito, velho. Não deixa de fazer essa prova. É uma vez na vida que você vai passar por um perrengue desse. Mas se você for aprovado, meu filho, é um salário de 5 mil. Base mínimo 5 mil. Fora os benefícios. Então passa disso aí. Então a remuneração fora do comum é muito melhor que a de Minas Gerais, por exemplo. Que é uma remuneração top também a de Minas. Claro. Então, Jordan, não perca essa inscrição que a IADS já anunciou. Junta com seus colegas. Vai lá fazer essa prova. Caveira. E é efetivo, né? Efetivo. Aproveite as nossas promoções do curso superior sequencial. E nesse exato momento que você está assistindo esse vídeo, está rolando promoção também no Instagram do LJ, do curso online do Agente do Goiás. Nesse exato momento está rolando promoção do curso online do Agente do Goiás, lá no Instagram do LJ. Não precisa parar o vídeo e correr para lá, porque a promoção ela vai correr o dia inteiro, né? É para a quantidade de pessoas que você marca, aquela coisa toda. É. Então, o programa, ele não olha o horário que você comentou, né? O programa que vai analisar os comentários, ele olha se o seu comentário está lá. E cumpre, olha se o seu comentário está lá e se cumpre o requisito. Então, já está rolando promoção também do curso Agente Penitenciário do Goiás. E a gente também, só pela saída do edital, a gente já jogou o preço para baixo, né, do Agente Penitenciário do Goiás. Ele estava em torno de 240, né? O Agente Penitenciário do Goiás, nós já jogamos para baixo, ele está R$74, se eu não me engano. R$74. Porque o edital saiu, vamos estourar de aluno. Não que é eu quero 10 estourar. Vezes 54, é uma vez. 74, isso ainda pode dividir de 10 vezes. Porque R$7 e pouco. Então, velho, tá muito barata a preparação, muito de graça. Além disso, ainda tá rolando sorteio lá no Instagram. Vamos voltar pra edital. Só uma coisa importante que você falou, é o seguinte, ó. A gente tem que colocar na cabeça o seguinte. É, assim que saiu o edital, filho, acabou o final de semana. Se você quer passar na prova mesmo e tem condição de passar nessa prova, o que acontece? A partir de agora, sábado e domingo é pra quê? Pra estudar. Ah, não quero estudar sábado e domingo, acho que é muita frescura. Sinto muito, vai ser quase impossível você passar. Porque o que você não está fazendo, o outro está fazendo por você. E o outro é seu concorrente. Só que o seu concorrente principal, quem é? Você. Você. Tá. Então aí, o que acontece? O maior concorrente é você mesmo. Ó, a prova física, né? Isso aqui vai... Eu coloquei aqui o TAF, mas vai englobar nesse período aí a prova psicológica, outros critérios. Mas está previsto aqui o TAF para quê? Ó? De 1º de fevereiro até o dia 10, tá? Não estou falando que vai acontecer nesse prazo todo, mas entre essa data aí vai ocorrer. Então, o que acontece? Você vai chegar o quê?
dezembro aí, vai fechar a boca. E vai continuar o quê? Ralando aí no tar, pra poder ter uma preparação física boa. Desde agora também. Né? O que eu acho é o seguinte, galera. Qual é o meu pensamento pra vocês aí agora? Pra mim, de acordo com pela data da prova que eles me deram aí, ó. Vamos colocar lá, ó, inscrição geral. Vamos colocar inscrição geral. É, o edital saiu agora, né? Sim. O edital saiu agora aí, dia 24, então assim, do 7, né? Do 7. Nós temos aí, ó, de 24 do 7 até 24 do 11 para fazer essa prova. Então, 24 do 7 a 24 do 8, 24 do 9, 24 do 10, 24, ó, presta atenção, de 24 do 7 a 24 do 8 é um mês, certo? De 24 do 7 a 24 do 8. De 24 do 8 a 24 do 9 é dois meses. De 24 do 9 a 24 do 10, três meses. De 24 do 10 a 24 do 11, quatro meses para você realizar a prova. No pré-edital que nós jogamos há pouco tempo, nós já tínhamos anunciado pela minuta do edital, que ia ser de no mínimo três meses, e não deu outra. Mínimo, né? Ou seja, pode ser acima. O raciocínio lógico vai cair na prova. Mínimo cair em prova de raciocínio lógico. Então, no mínimo três meses, nós já tínhamos avisado. Então, vai ser quatro meses, velho. Um tempo bacana pra caralho pra se preparar. De quatro a cinco meses, geralmente, é um tempo bom pra se preparar pra uma prova de concurso público, né? Velho, a gente anunciou que o edital ia sair agora, certo? E não deu outra. Foi a gente anunciar, com pouco tempo saiu. Outros preparatórios ficam anunciando esse trem desde 2018, tentando empurrar curso no vocês. E não é assim que funcionam as coisas, né? Igual PM Bahia, Bombeiro Alagoas, Bombeiro Bahia. Concurso show demais. PM Bahia é um dos mais top do Brasil. Se deixar, até o mais concorrido do Brasil, PM Bahia, certo? Mas é um concurso que começou a anunciar que vai ter, né, os trâmites do edital agora. Começou a tramitar o edital agora. Os caras já estão falando que o edital vai sair, pô. Não é assim que funciona a vida. Igual a gente do Goiás, desde 2018, pô, falando que vai sair o edital para vender curso. Não é assim, velho. Entendeu? Então, a PM Bahia mesmo, vamos com calma, vamos respirar. A gente vai fazer um vídeo sobre eles aí. PM Bahia, Bombeiro Alagoas, né, Bombeiro Bahia. Vamos fazer uns vídeos bacanas sobre, mas edital tá um pouco mais tranquilo a questão do edital deles. É melhor focar no agente do Goiás agora. Não desespera com esses outros concursos aí que são bons, porque eles não vão sair por agora. Porque nem a banca selecionou ainda. Vamos tranquilo, entendeu? Não vai muito na onda, não. Vamos tranquilo. A gente anuncia, a gente avisa e fala a verdade aqui. A gente dá o papo reto, a gente não dá curva aqui não. Pra depois o concurseiro não achar que a gente tá querendo só querer passar mel na boca, só querer saber de venda. Não. A gente fala a verdade, a gente dá a letra mesmo, entendeu? Vamos lá. Ó, presta atenção nisso aqui, ó. Vamos com o carro, Rodrigão. A gente tem que analisar. Olha, Jotano, a gente tem que analisar esse edital com muito detalhe, falar muita coisa, porque eu acho que você tá aqui procurando informação, muita informação. Senão você mesmo avaliar, né, vai procurar muita informação, muita ideia nossa sobre a situação do edital. Então, quando você olha ali essa questão, igual eu falei, até o dia da prova, você tem quatro meses de preparação. É muita matéria, mas você tem quatro meses, é tempo pra caralho. Conta no TAF. Tempo pra caralho, quatro meses. É, depois dos 4 meses para preparação da prova, presta atenção, ó. A prova vai ser quando, Rodrigão? Vai ser dia 24 do 11, certo? É aqui, ó. A prova vai ser dia 24 do 11, certo? Beleza, a prova vai ser dia 24 do 11. A data do TAF é dia 1º do 2. Vamos ajudar vocês aqui a se agendar para esse concurso de forma coerente, certo? A data do TAF é dia 1º do 2, Rodrigão. Então, peraí. Então, 24 do 11, você realizou a sua prova. Nessa semana da prova aí, com certeza, você já vai saber a sua situação no concurso. Se você tem probabilidade de entrar ou você não tem. Barão, o que é probabilidade de entrar? Você ficar entre 3 vezes a quantidade de vaga. Pode ter certeza no que eu estou te falando. Por quê? Porque o agente penitenciário do Goiás, é cultura dele chamar a gente com força. O agente penitenciário do Goiás, o último concurso foi em 2014, não é, Rodrigão? Isso mesmo. Nós estamos em 2019, filho. Nós estamos em 2019, só que vai convocar a galera em 2020. Presta atenção, acompanha o raciocínio, pô. Eu estou vivendo seu sonho junto com você, caveira, pô. Caveira, Jordan. Nossas aulas do YouTube aqui, passa os caras, as aulas gratuitas. Às vezes o cara nem compra o curso, mas o cara passa igual o cara passou no CFO, bombeiro. Só com as aulas nossas do YouTube. Então a gente realmente vive junto com vocês. Então vamos pegar o raciocínio top aqui agora. Vamos sentar. Vamos analisar o inimigo pra derrubar ele. Que é a banqueados agora. Caveira. Então vamos lá. Então da prova objetiva até a data de inscrição. Da prova objetiva até a data do TAF. Né? Vamos lá. Prova objetiva vai ser dia 24. Essa semana, no dia 24, vai sair o gabarito.
Vai ser o gabarito pra você. Você vai ter noção, você vai estar entre os 1.500 colocados. Uhum. 1.500 são 500 vagas, né? Como são 500 vagas, tá aqui, ó. Você vai ter noção, como são 1.500 vagas, você vai ter noção, são 500 vagas, só que vão convocar aí em torno de 1.500 pessoas. Então, se você ficar entre os 1.500 pela sua nota, pelo seu gabarito, se você ver que você tem condição de entrar, aí vale a pena você já começar a treinar pro TAF assim que passar a prova. Tem muita gente falando de treinar pro TAF agora, já começar a treinar pro TAF agora. Não acho vantagem. Não acho vantagem você começar a treinar pro TAF agora. Porque daqui pra prova do TAF, nós estamos no mês 7. Uhum. A prova do TAF lá pro mês 2, certo? De 2020. Né? Mês 2 de 2020. Ou seja, daqui pra prova do TAF, você tem mais ou menos 6 meses aí. Certo? 5 meses com dezembro, certo? 6 meses com janeiro. Você tem mais ou menos 6 meses, velho. Então não vale a pena você treinar 6 meses pro TAF. Por quê? Porque primeiro que você tem que ter certeza que você passou. Pra você não consumir seu tempo de estudo com o TAF. Certo? Você tem que ter convicção que você passou. E é muita matéria, velho. É muita matéria. Você tem 4 meses, é bom, mas 4 meses é ideal pra você estudar pau colado. Não é ideal pra você ficar dividindo o seu tempo com outras gracinhas, não. Focado. Ainda mais se o cara trabalhar e estudar, ele também... Aí que o pau bambuchia. Se o cara trabalhar e estudar, aí com bambuchia, entendeu? O máximo que ele pode fazer é uma corridinha no domingo, pra dar uma relaxada, uma desestressada. Aí sim, uma corridinha no domingo. Agora, treinar todo dia é tiro de 12 no pé. Não é nem de 3-8, não. É de 12, caveira, pô. Entendeu? Então, ali, Jordano, o que é que acontece? Você tem... Como vai ser a preparação sua? Você tem que estudar as matérias da prova objetiva e a redação daqui até o dia da prova. Chegou a prova, passou a semana da prova, você viu que deu bom, aí você mete as caras no TAF. Você vai pegar o tempo todo que você ficava para a prova objetiva e vai treinar TAF. Você vai perder quilo, você vai fazer dieta. Nós vamos colocar lá, ó, no seu curso aí do agente penitenciário do Goiás, nutricionista, para te dar dica de dieta para treinamento do TAF. Vamos colocar psicóloga, né, para te dar dica aí sobre o teste do psicólogo, né? Psicológico. O teste psicológico também vai ter dica no nosso curso do agente penitenciário do Goiás. Para quem vai fazer dica nutricional, dica do teste psicológico, vai ter dica também do TAF. Vai ter dica do TAF também dentro do nosso curso. Filmado. Não é tudo nada filmado. PDF, não. É filmado. Filmado, tudo filmado. Do agente penitenciário do Goiás vai ter dica também no nosso curso agente do Goiás. Já está em gravação todos esses três aí. Não precisa desesperar com eles, que esses três serão mais utilizados para você se você passar na prova objetiva. Então vai ser lá pro mês 11 que você vai ver isso aí, entendeu? Mas, porém, todavia, contudo, entretanto, não obstante... conjunções adversativas que você tem que decorar pra passar na prova. Eu tentei muito tempo, mas não decorei essas condições. Caía demais. E caía de tudo quanto é concurso também. Amém. As conjunções adversativas. Ele, Jordano, mas porém, todavia, velho, faz diferença ter isso no seu curso. E não são todos os cursos que têm essa preparação de nutrição, de psicólogo e também de TAF, que vai ter no seu curso do agente do Goiás. Beleza? E quem vai estar na lógica lá, papai, detonando pra você? Eljotan, no raciocínio lógico, que com certeza vai peneirar muita gente. Uau. Raciocínio lógico peneira muita gente. Então, galera, presta atenção nesse raciocínio que eu te falei, velho. Então, de hoje até o dia da prova, foca só na prova. Fica na prova objetiva e na discursiva. Passou na prova, viu que deu bom? Aí começa a treinar pro TAF. Aí você regaça treinando explicitamente para o TAF. Você vai ter em torno de tempo pro TAF e depois da prova objetiva, mês 12 e o mês de janeiro. Você vai ter dois meses e pouco pro TAF. Dá pra você treinar bastante pro TAF, mas é muito, velho, pro TAF. Tanto é que os profissionais de academia falam que com um mês você já começa a ver resultado na academia. Um mês você já começa a ver resultado na academia. Se seguir o processo. Se seguir o processo certinho. Você vai ter o processo certinho dentro do nosso curso. Você vai ter lá do curso online do agente do Goiás no nosso site. Você vai ter o profissional educador físico te dando a letra aí do que é que você tem que arrumar na sua vida. Caveira. Né? Daqui a pouco a concorrência coloca isso lá também, porque nós estamos, né, falando aqui, eles vão lá pra... O que é que acontece? Pera aí, Rodrigão. Vamos só colocar aqui para o cara só pegar o slide, porque o que acontece? Ó, é aceito, é de nível superior, a gente está falando, porém, é aceito o sequencial. Tá? Curso sequencial é um curso de nível superior que emite diploma, certificado, porém, perdão, não emite diploma, emite o quê? Certificado, entendeu? Isso é legítimo ou não é? Está na LDB, ok? Então, salvo engano, se você quiser até olhar aí a LDB, é artigo 44, aqui, artigo 44, inciso 1. Você pode procurar aí na LDB. Então, o que acontece? Você tem essa condição de fazer essa prova, ok? E aí, o quê? A remuneração aí que brilha o olho. Show demais! 4.800 no mínimo, velho. Mínimo. Com os benefícios passa de 5. Filho, olha o superior aí, aceita aí, ó. 3 meses, velho. Vou perguntar a você. Gente que tá formada e com curso superior,
Não tá ganhando isso. Não tá não, ué? Não tá. Não tá. Meus colegas formaram em engenharia elétrica aí. Na, oh, 90% da turma desempregado. Falo com ênfase. E o que tá trabalhando ganha o quê? Salário mínimo. Salário mínimo, no máximo 2.500. O meu primo, Diego, mesmo que tava trabalhando de engenheiro civil, tava ganhando 2.100, pô. 2.100 como engenheiro civil, tá ligado? Isso aqui é inicial. Isso aí é inicial, velho. É inicial e não tem os benefícios que vai passar de 5. Velho, isso é concurso de nível médio. Por causa de quê? Do curso superior sequencial. Caveira de Jordana, a vaga é nossa, a farda é sua. Vou meter as caras. Vale a pena esse concurso, hein? Então, ó... Lá no edital tá falando que o sequencial é aceito. Não é eu que tô falando, é no edital fala que o sequencial é aceito. Vamos já mostrar aqui então, é aqui, ó. Deixa eu destacar. Isso aí. É do edital, vem. Isso é um print do edital, pô. Aqui, ó. Certificado, tá vendo? Diploma de quê? De graduação, essas coisas. Certificado já é o quê? De nível superior, do curso sequencial. Então, assim, isso aqui é só pra mostrar pros caras que realmente é aceito. Tá tudo ok pelo Ministério da Educação, não tem. Você pode adquirir mesmo sem dor de cabeça, tá? Agora vamos avançar, vamos só voltar aqui para comentar agora, já entrando dentro do edital mesmo, sobre a parte das etapas desse concurso, né? Então nós vamos ter a prova objetiva, que é isso aí que nós já vamos comentar, né? São aí pontos para a gente poder analisar de caráter eliminatório e classificatório, ou seja, o cara, né, vai ser eliminado quem não cumpriu os requisitos e classificado lá, ok? Depois eu vou ter, junto da prova objetiva, eu tenho o quê? A prova discursiva, também conhecida como redação, né? Redação vai valer o quê? 20 pontos. E um detalhe aqui importante, a pessoa tem que fazer pelo menos 50% da redação. Se nós vamos entrar lá na frente nesse detalhe, né? Depois, avaliação médica, e ok. Essa avaliação de equipe multifuncional é para quem se declarar que tem deficiência. Isso. Okay? Agora, um ponto importante aqui, Rodrigão, que eu queria destacar para os meninos. É o seguinte, ó, olha, Jordano, ó, presta atenção nisso aqui, velho. Eu quero que vocês prestem muita atenção nisso aqui, velho. Porque isso aqui, nem todo concurso é assim, né? Na realidade, esse concurso aqui, ele tem uma exclusividade, que é esse detalhe aqui, ó. Nem todo concurso é assim, ó, velho. Muita gente não tá colocando isso em pauta nas análises de edital. E eu acho que isso aqui tem que ser colocado em pauta. Porque muita gente pode achar que o TAF vai fazer tanta diferença. E não vai fazer tanta. Não vai fazer tanta. Quem vai classificar e eliminar... Será a prova objetiva e a prova discursiva. Isso é caveira, filho. Isso é visão demais. Isso é visão. Isso é pra quem tem que ter visão pra ver isso aí, velho. Olha, presta atenção. A eliminação e a classificação do candidato vai ficar à mercê de quê? Prova objetiva e prova discursiva, parceiro. Caveira. A prova, ó, o exame médico, o TAF e os outros aí só serão eliminatórios. Se o cara não der bom, o cara não fica. Mas classifica, não. O que é que quer dizer isso aí, Barãozinho? O negócio é o seguinte... Tá a lista lá, dos primeiros colocados lá, dos colocados lá de acordo com a prova objetiva e discursiva. Se você passar na prova, no TAF, o TAF não vai te dar ponto pra você mudar de posição, como outros concursos acontecem. Exatamente. Em outros concursos, o TAF influencia sim. É concurso de PM mesmo, o TAF influencia. Ele é classificatório. Ele te dá, o agente mesmo de Minas foi classificatório. O agente de Minas foi classificatório. O que é que acontece? Ó... O TAF, ele te dá ponto para te colocar em posições melhores em outros concursos. No agente penitenciário do Goiás, então, isso não acontece, velho. Velho, isso aqui eu tô falando com o Célio, Jordan. Não adianta postar para vocês no desespero. Tem que postar para vocês com qualidade. Porque tem gente aí falando de você treinar TAF, focar TAF agora, e o TAF não é o importante. TAF não é o mais importante. Em outros concursos ele é, eu sempre falo. Mas nesse não é, dá pra você treinar depois da prova, dá pra você treinar depois da prova pro TAF. E o TAF, ele não é classificatório. Ou seja, se você ficar aí, por exemplo, na posição 400, o TAF não vai te rebaixar e nem vai te subir de posição. O TAF apenas pode te eliminar se você não fizer o básico do TAF. Visão demais, filho. Visão demais, entendeu? Então, o negócio é o seguinte, bateu dia 24, é protocolo, parceiro. O papo é reto, o português é claro. Você tá na posição 400, é ali que você vai ficar. Entendeu? Não tem jeito. Ô, Barão, agora como é que faz pra me subir de posição, então? A única possibilidade de você subir de posição é se entre os 500 primeiros colocados ali, alguém for eliminado. Eliminado. Você não ganha ponto pra passar do cara. Se o cara for eliminado, aí você entra. Se o cara for eliminado,
aí você entra. Fique atento a isso. O TAF não é o mais importante. Não rola mexer com ele agora, porque quem vai classificar, quem vai dar a letra, vai ser quem? Objetiva e discursiva. TAF tem tempo pra depois. Vai ter então de 2 meses. Dá pra você treinar bacana pro TAF. Até porque você manter a sua classificação, filho, você tem que fazer o básico do TAF e já era. E você vai ter acompanhamento no nosso curso online do Agente do Goiás, de profissionais bons e estabelecidos pra cima do TAF. Beleza? Essa dica foi fantástica. Caveira. Porque o que acontece aqui? Então, a prova objetiva e discursiva é que vai dar a classificação do cara. Depois você vai só manter. Visão. Né? Então, vamos lá. Em relação a essa parte aí, né, vai ter a investigação social também. Tem mais detalhes aí embaixo sobre a questão do TAF pra eles, Rodrigão? Lá mais pra frente. Mais pra frente tem, né? Tem. Questão de 2.400 metros, aquela barra. Tem pra gente, né? Beleza. Vou deixar faltar. E olha que nem é um detalhe do mapeando. Isso. Não, é, nem é o mapeando. Lembrando que é um mapeando. Você ele lembrou bem pra caralho, Rodrigão lembrou bem. Vai lá, Rodrigão, faz a frente. Ó, o mapeando aí, meu amigo, o que acontece? Nós vamos pegar a análise dos últimos editais em relação a agente penitenciário daí de Goiás e vamos estabelecer critérios para tudo. Quantidade de questões por prova, em relação aos assuntos que são mais cobrados, nota de corte, local melhor para você poder fazer a prova, ser aprovado e tudo. Então, é uma coisa muito detalhada, muito específica. Demora o quê? Uns 2, 3 dias focado nisso só para fazer. Não é pré-edital. Pré-edital é esse aqui que nós estamos fazendo, que é só comentar. E é só comentar os aí, mas tem que comentar quem conhece do assunto, não é? E o que acontece? Nós vamos estudar tudo para você, as últimas provas, tudo, para que você tenha tudo mastigado. Detalhe, é de graça, porém, calma, né? Porém, vai ficar disponível só ao vivo. Depois vai para o site. Show. Nós queremos ajudar vocês aí, nós já estamos cantando essa letra. Vai ser divulgado quando nós vamos fazer essa transmissão ao vivo, só que depois ela vai ficar só no site, ok? Esse mapeando, para quem não conhece, pode olhar aqui no YouTube do LJ, que vai ter os outros, do agente penitenciário, bombeiro, pessoal gosta demais, porque é o mapa da mina, tá? O cara vai ter a galera, parte do dia. Dá o like aí, dá o like no vídeo, dá o like no vídeo, ajuda, sobe nós aí. L. Jordani, o que que acontece? Oh, presta atenção nisso aí que o Rodrigo falou, o mapeando agente penitenciário do Goiás. Nós já fizemos mapeando bombeiro Minas, mapeando agente Minas, quem viu sabe que é fora do comum. É fora do comum. A gente coloca relação candidato vaga, nota de corte dos últimos concursos, melhor local para tentar a prova. Nós colocamos também nesse mapeando os melhores planos de estudo para quem estuda no online, para quem estuda no presencial, para quem trabalha e estuda, para quem não trabalha, para quem só estuda. Velho, o mapeando, ele tem tudo que você precisa para prestar esse concurso público, velho. O como estudar, material de estudo, velho, mas é tudo mapeando, a concentração, tudo. O mapeando, ele tem tudo. Aqui nós estamos fazendo a análise do edital. O mapeando, ele é o foda. Ele é em torno de 3 a 4 dias, não dividir o fazer vídeo. Fazer um evento, né? É, falar tudo sobre a banca IADES também, destacar sobre matéria, porcentagem de questão que a banca IADES mais cobra nos últimos concursos. Por exemplo, qual que é a porcentagem que ela mais cobra de verbo na prova de português? Qual que é a porcentagem que ela cobrou mais de pronome? De raciocínio lógico, o que é que ela cobrou mais? A porcentagem da prova de raciocínio lógico, o que é que ela cobrou mais em porcentagem da prova de raciocínio lógico? Foi 10% de proposição? 40% de probabilidade? Como é que foi isso aí? Dessa forma, você consegue se adequar mais a seus estudos para saber o que, que você tem que focar mais, filho. Pra você saber qual que é o protocolo que você tem que seguir para derrubar a banca. O mapeando é foda demais. Ele é foda demais. Ele te dá o norte do que a banca tá cobrando mais em cada matéria. Te dá um plano de estudos fora do comum para quem estuda, para quem estuda e trabalha. Muito show. Não dá para fazer tudo ele aqui, porque senão o vídeo fica extenso demais para você assistir. Por isso que a gente vai dividir ele em 3 a 4 etapas. Mas preste atenção. O mapeando vai ficar disponível apenas como ao vivo no dia que for postado no canal do YouTube, porque infelizmente não podemos deixar disponível no YouTube por 2 motivos. 2. Primeiro motivo, a concorrência vai pegar e vai fazer a mesma coisa, vai mastigar tudo nas costas nossas, que é isso que eles fazem e faz bem feito isso aí. Eles pegam tudo que a gente faz, mastiga e joga aqui pra vocês. Não rola, né? Tem que ser exclusivo nosso. Então, primeiro motivo, vamos postar ao vivo aqui pra vocês. Passou ao vivo, nós tiramos daqui. Passou, ouviu, nós chamamos daqui. Mas nós vamos anunciar. Como é que eu vou ficar sabendo, Barão? Nós vamos anunciar no meu Instagram, Hugo Leonardo LJ Aulas Visão. Vamos anunciar no Instagram do LJ, LJ Aulas Oficial. E no Instagram do Professor Rodrigão Aprovação. Vamos estar anunciando nos 3 Instagram o dia que vai postar isso aí. Se inscreve no canal do YouTube que você vai ficar sabendo sobre o mapeando. O mapeando é importantíssimo para você passar nesse concurso. Importantíssimo. Importantíssimo. LJ, aí quais são os 2 motivos? O concorrente vai pegar, vai mastigar isso nas costas nossas.
o mapeando, então não pode, por isso vão deixar e vão tirar. E o segundo motivo é que a gente não pode desvalorizar o pessoal que tá fazendo o curso com a gente, velho. Não tem jeito, galera. O pessoal que faz o curso com a gente reclama que tudo que a gente faz, a gente quer postar gratuito. Então pra que eu vou comprar esse curso desse povo? Né? Eles jogam na cara desse jeito. Falou, Barão, pra que eu vou comprar o curso seu? Tudo que vocês fazem, vocês querem jogar gratuito, pô. Vocês têm que valorizar nós que tá comprando o curso. Infelizmente, eles têm um pouco de razão nisso aí, velho. Ah. Eles têm, Antônio, eles têm. Entendeu? Nós vamos fazer, nós vamos colocar um grupo VIP, não vamos, Rodrigão? Ah, com grupo certeza. VIP, só questões. Um grupo VIP, só questões, o pessoal que tá no curso. Uma surpresa lá dentro. Também. É, também aqui na descrição desse vídeo tem um grupo também, só questões pra vocês, que vocês podem estar entrando. Só questões da gente penitenciária do Goiás. Vai ter o material desse post nosso aqui. Esse material todo que você tá vendo aqui vai estar aqui na descrição do vídeo pra você baixar esse material, entendeu? E tem um grupo também pra você entrar. Só questões nossas aí do LJ Aulas. E pro curso, vai ter o grupo VIP deles e o mapeando vai estar disponível pro pessoal do curso. O mapeando vai estar disponível. Não podemos deixar aqui por causa da concorrência, porque os alunos que compram o curso reclamam que tudo que a gente faz, a gente quer jogar pra todo mundo. E quem acha que esse aqui é lorota, procura aí. Você só vai achar pré-edital. Pré-edital. Não é propaganda, não é conversa fiada, não. Porque o LJ não faz propaganda. Não acha. A gente comunica. Vai nos outros canais do YouTube e procura mapeando aí, PM Bahia, mapeando PM Minas. Não tem nada. Não acha, não acha. Acha mal pré-edital, o superficial que a galera joga pra vocês, que é aquilo que todo mundo já sabe. É isso que eles fazem. Porque o outro dá muito trabalho. Eles querem fazer o básico pra ganhar visualização. Posso o mais rápido possível ganhar visualização e som. Vamos lá, vamos seguindo aqui. Ó, se que essa parte do sequencial já comentou, né? Aqui, em relação a essa parte, é interessante demais, porque são 500 vagas, só que, e aí que vem a visão, né? Não são os 500 que vão ser chamados ao mesmo tempo. E aí agora? Né? Olha aqui. Galera, pessoal aí, ó, com 17 anos, 16 anos de idade, pode estar tentando esse concurso. Você tem um irmão aí que está meio se perdido, pensando em perder tempo com faculdade, essas coisas aí, que infelizmente hoje em dia a faculdade está muito se desmerecendo, né? O mercado está muito lotado, as remunerações estão muito baixas. Você tem meu primo aí, Diego, ganhando aí em torno de 2000 e pouco aí como engenheiro civil. Enfim, L. Jordano, galera aí com 17 anos de idade, é possível até com 16, dependendo do seu aniversário, filho. Você pode tentar esse concurso. Ah, Barão, mas eu posso fazer a prova com 16 anos de idade? Filho, coloca a sua cabeça na hora da nomeação que eles vão comprovar se você bater os 18. É na hora da nomeação que eles vão comprovar se você tem os detalhes aí, o curso superior e aquela coisa toda. Então, ele voltando, dá tempo pra caralho, porque é na hora da nomeação que eles vão querer saber se você tem os 18 anos de idade ou não. Então, muito atento a isso aí. Olha lá, 2020, lá pra quando? Ó, setembro de 2020. Setembro de 2020, que eles vão convocar. A primeira turma. A primeira turma. E a outra em setembro de 2021. Setembro da turma aniversário, hein? Setembro do aniversário. Quando vocês entrar, eu espero uma foto lá no meu Instagram. Ó, Barão, ó, tô entrando aqui, mas a gente pensa do Goiás. Ó, aprovação, tananã, tananã, e manda lá pra mim no meu Instagram, velho. Agradeço demais, de coração. Isso ajuda muito a divulgação, né, Jotan? O trabalho todo que nós temos pra fazer e entregar os produtos gratuitos aqui pra vocês. É a motivação nossa. É, valoriza a gente aí com essas fotos, falando, mandando a foto que foi aprovada, mandando um vídeo que foi aprovado. Estudando com a gente, e tira foto das aulas nossas, vocês estudando com as aulas nossas. Aí no estudando YouTube. Com as nossas aulas, pode mandar os prints também, as fotos. A gente gosta demais, a gente posta nos nossos status isso aí, porque isso aí valoriza muito o nosso trabalho. Vamos trabalhar junto, véio. Vamos trabalhar em equipe e lembrando que quem passar, né, vai ganhar a camisa Carreiras Policiais, é só me pedir lá no meu Instagram. Caveira? Então fica atento a isso aí, ó. Isso daqui você tem que levar em consideração. Você tá aí no ensino médio, tá bobeando, não sabe se vai fazer vestibular, sabe? Faça vestibular, mas não deixe de prestar esse concurso, porque já sabe, emprego hoje tá muito difícil. E essa daqui é uma oportunidade que tá ficando cada vez mais escassa aí, né? Vamos lá pra gente avançar aqui no que a gente tem, ó. Então, ó, prova os locais, né? As provas objetivas e discursivas, nós já sabemos que vão ser aplicadas todas no mesmo dia. Agora, uma coisa que eu queria falar, colocar em pauta pra eles, Rodrigão, aquela questão das vagas, velho, é o seguinte. Olha, Jordano, pensa um negócio comigo, velho. Tem mais de 4 anos, 4 para 5 anos que esse pessoal, bem mais de 4 anos, que eles não fazem o concurso do Agir do Goiás. Tá numa vacância do caralho, esse concurso do Goiás. Do caralho, tá ligado? Então, assim, você acha mesmo que eles vão convocar só isso aí, velho? Vai chamar a gente com força. O último chamou muita gente. Esse vai chamar 2 a 3 vezes, no mínimo, a quantidade de vagas. Então, fique entre os 1.500 da redação. Fique. Esse 250 aí, não abaixe a cabeça por causa dele. Tem que ter visão. E hoje em dia um número bom de vagas é isso aí mesmo. É 600, é 500. É batendo no máximo 1.000 vagas nos concursos públicos de carreira policial. Então, olha aqui. A localização. Né? Onde que vai ser feita as provas? Ó,
Lembrando que a prova objetiva e discursiva vão ser aplicadas no mesmo dia e vai ser muito corrido isso daqui. Né? Porque você, 4 horas, pra você resolver as questões e fazer a redação. E às vezes o pessoal gasta 1 hora pra fazer redação, né? Fazer. 3 horas pra aquela prova daquele tamanho, velho. É. Então, assim, vai ser muito puxado. Lógico, cara, você já tem que colocar o quê? Resolver muita questão e fazer simulado. Nós vamos ter simulado também. Né? E olha aqui, vai se aplicar hoje no DF e nas seguintes cidades. Ó, a gente colocou no vídeo anterior que as provas poderiam ser realizadas, né, no Distrito Federal, e o pessoal ficou barulhando com a gente. Visão. Tá aqui, ó, serão aplicados no Distrito Federal e na seguinte cidade do estado de Goiás. Goiânia, Aparecida de Goiânia, Catalão, Formosa, Itumbiara, Lusiânia, Rio Verde e Uruaçu, ok? Então aí são os locais da prova objetiva e discursiva. As demais etapas, todas na cidade de Goiânia. Fica atento com isso daqui, ó. Todas as demais, deixa eu pegar aqui bonitinho, todas as demais etapas serão realizadas na cidade de Goiânia. E aqui voou o trem, do cotelado aqui, marcou, foi tudo. Então, o que acontece? Fica atento com isso daí. Os horários, de acordo com o horário de Brasília, tá bom? Isso aqui é um dado importante para que você já se organize em relação à sua logística aí, em relação já a pensar hotel, hospedagem, né? Essa ideia aqui que o Rodrigo falou é verdade. Teve até um que comentou, ah, como assim, Distrito Federal, velho? Olha lá, ó, nós pegamos a minuta do edital, né, que ela que é a contratação da banca. Contratação da banca. E falamos no último vídeo, e teve cara que falou, pô, velho, Distrito Federal tá aí, nós pegamos a minuta. Nós somos de Goiás. Nós somos de Goiás, vamos fazer Distrito Federal. Nós pegamos a minuta do edital, Jordano. Então, pegamos alguma coisa que era oficial e passamos pra vocês, velho. Nós não estamos passando nada que não seja oficial pra vocês, não. E em cima desses locais de prova aí, ó, vocês têm que ficar muito atento aí qual que é o local, qual que é a cidade que é mais próxima de você, porque não vai influenciar o local que você faz a prova, porque muita gente tem essa dúvida. É. O local que você faz a prova não será o seu local de trabalho. Visão. Então você pode fazer a prova, por exemplo, em Goiânia, em Caldas Novas, né? Vai ter Caldas Novas, Drigão? Não, né? Vai ter Caldas Novas, não, né? O último que teve Caldas Novas. É. Certo, então você pode fazer a prova em Goiânia e em cidades próximas aí de Minas, você que é de Minas, pode fazer a prova em cidade próxima de Minas e escolher a localidade que mais, né, que for melhor pra você, que tiver que trouxer mais benfeitoria pra você. Você pode fazer isso. Tentar a prova pra Goiânia, né? Prova pra Goiânia e escolher a cidade aí que tiver melhor benfeitoria pra você. Certo, vamos lá. Ó, aqui em relação à quantidade de vagas agora. Apesar que nessa questão das vagas aí, Rodrigão, tem as vagas por cidade que você tá colocando aqui, não tem? Exato. Tem as vagas por cidade. Sim. Então o cara faz a prova em Goiânia, mas ele tem que escolher... Se inscreve pro local que ele quer preencher a vaga. Então ele pode escolher o local de prova e o local... Onde é que ele quer trabalhar. Então, Jordan, você tem que ficar muito atento. No mapeando eu vou colocar pra você qual é o melhor local pra você tentar a prova então. Então tem como fazer isso sim, essa análise, Rodrigo. Tem. Porque tem como fazer essa análise. Tem como saber qual que é o melhor local pra você tentar a prova, viu, Jordan? Onde vai ter menos concorrente, pela experiência que eu tenho em concurso. Eu fiz isso na PMMG, meu filho, eu vou te garantir. O mínimo da PMMG é quanto? 24. Exato. O mínimo pra passar na PMMG de Minas aqui é 24. Teve aluno meu que passou com 24 na lata, Tiagueira, mandando um abraço pra ele, lá de Pouso Alegre. Eu fiz a análise pros alunos, onde eram os melhores locais, onde ia dar menos candidato por vaga, onde ia dar menor nota de corte, e não deu outro. O papo foi reto, filho. Os caras foram lá e tentou a prova onde eu falei, e o cara passou com a menor nota do concurso da PM, ele passou e entrou. Que foi 24, que é a menor nota pra você entrar na PM de Minas. Então eu vou fazer essa análise pra gente do Goiás, vou postar no Mapeando. Fica atento nas nossas redes sociais, no nosso Instagram. Fica atento aqui, El Jordano. Porque a gente faz um negócio bem feito, velho. A gente faz um negócio aprofundado. Então, por isso que às vezes demora um pouco mais o nosso vídeo, mas o negócio nosso é profundo. Não é coisa superficial, não. Ah, é isso aqui de vaga. Não. Nós faz análise. O mapeando, quando ele sair, vai vir rasgando. E eu vou te falar quais são os melhores locais pra você tentar essa prova, filho. Isso faz muita diferença, Rodrigão. Ah, com certeza. Rodrigão, isso faz diferença demais o local do cara, o local que o cara vai escolher pra trabalhar por causa da quantidade de vaga, por causa de distância. Muita coisa eu vou avaliar e vou passar pra você o bizu. Filho, é ali que você vai tentar se você quer ter menos candidato por vaga. É ali. Você entendeu? Você pode ir lá, que eu te garanto e assino embaixo, que vai acontecer do que eu tô te falando. Aconteceu em Minas, aconteceu no Bombeiro, aconteceu no agente de Minas também, porque eu acertei, porque eu tenho uma experiência vasta em cima disso aí, velho. E sabe calcular também. Sei calcular, eu sou professor de matemática. Então, assim, tô acostumado a fazer essa avaliação, velho. Então, já tenho experiência nessa avaliação. Então, cola em nós, que vai dar bom. Cola em nós, que vai dar bom. Mapeando, vai acontecer.
fica esperto nas redes sociais que a gente vai te avisar. Vai lá. Olha, essa aqui é a disposição da quantidade de vagas por região aí, né? Então aí, ó. Na região metropolitana de Goiânia, Aparecida de Goiânia, o quê? 80 vagas para o masculino e 8 para o feminino. Isso aqui é essa parte aqui, não precisa nem comentar tanto, porque isso já está no edital, isso já é visão para todo mundo mesmo. É visão para todo mundo isso aí. Mas o que acontece, Ali Jordano? Igual eu estou falando com vocês, eu vou estar falando mais sobre essas questões aí, falando muito mais profundo em cima disso aqui, te dando norte no mapeando, que vai ficar disponível ao vivo, só enquanto estiver ao vivo no YouTube. E depois só para quem for do curso, para o pessoal do curso não ficar, ó, em mim, barão, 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 barão. É. Lógico, cara, aqui é o que a gente observa, tanto para homem quanto para mulher, em relação à ampla concorrência e também para as pessoas com deficiência, é isso mesmo. Aqui, sempre 10%, ó. Né? É. Mulher mais ou menos, geralmente, mas é sempre 10%. Ó. Aqui, ó. Então, logo de cara, né? Goiânia, Aparecida de Goiânia, tem as maiores, até a maior quantidade de vagas, tanto para mulher quanto para homem em ampla concorrência, né? Que tem que fazer essa divisão aqui, e para as pessoas com deficiência também. Apesar de que no feminino é sempre uma, mas no masculino tem aqui, ó, 8 vagas. Fecha pra eles aí, Rodrigo, para aparecer lá, o slide vamos, lá. Vamos lá, vou colocar só o slide para você. Isso. Então, você já consegue observar aqui junto comigo aqui, o quê? Que essa parte aqui vai ter que dar justamente uma atenção para ela na hora que a gente for fazer a análise, ok? Requisitos para a posse. Vamos voltar aqui para nós, né? Para a gente aparecer aqui por isso. Aí, voltamos aí. Então, vamos lá. Dos requisitos para a posse. Dos requisitos para a posse. A idade. Do a idade. 18 anos. Só tem isso. Não tem limite máximo, então só tem mínimo. Preste atenção. Você que passou dos 30, tá revoltado aí que não pode tentar a PM Minas. Você que tá quase entrando em depressão, que não pode tentar a PM Goiás. Você que tá quase revoltado com a vida pulando da ponte. Não faça isso, meu filho. Tenta a prova da independenciária. Se der errado, não, a mim não pula, não. Aí o que acontece? Então, tenta o agente do Goiás, que você pode tentar, mesmo tendo 30 anos de idade, mesmo passando, né? Já bateu os 30 aí, pode tentar. Nós aqui, eu e o Rodrigo Almeida, já batemos 50, nós já podemos tentar isso com coisa tranquila. Pela longa história da vida. Nós já podemos tentar, nós já batemos 50, nós podemos tentar o agente do Goiás, filho. A agente do Goiás tá aí na mão, não tem limite de idade, tem limite mínimo, que é os 18 anos. Mas esses 18 anos, você tem que comprovar no ato da posse. Não era na hora de realizar a prova. Então, na hora de realizar a prova, você pode realizar a prova com 17, então, com 16 e por aí vai moendo. Vamos marcar aqui logo, cara. Olha, caveira. Boca da posse, ok? Então, visão, visão. Ó. Palmas, Rodrigão. Visão, pouco morra. É isso vamos mesmo. Lá. Olha aqui. Da posse. Inscrição agora. O valor, R$120. Alto, alto. Por isso que é bom pegar a isenção. R$120. Correr atrás da isenção. Porque a isenção tá muito top, velho. Dois salários mínimos, pô. Dois salários um cara pode ter pra fazer isenção? Então é gente demais pra tentar isenção. Se não tiver, gente pra encardir. Se passar de dois salários mil, o quê? Doação de sangue. Vamos lá. Essa parte aqui, ó. Do dia 20. Lembra, né? Isso aqui é a parte geral. Nós comentamos sobre o quê? A isenção anteriormente. Isso daqui passou a isenção o quê? Bateu o quê? Dia 29 de agosto. Já começa. Ok? Isso nós comentamos lá em cima, até né? Até dia 3 de outubro. Falamos esses detalhes já, nós já falamos. Sobre isso. Sobre lá o. Essa parte já também já. Já comentou, mas vamos destacar aqui pro cara, pra ele não ter como falar, não sabia, né? Olha, a IADS não se responsabilizará por solicitação de inscrição via pela internet não recebida por motivo de ordem técnica. Ou seja, não adianta entrar com mandado de segurança, nada disso. Se já deu problema lá no computador da IADS, no último dia lá, se vira. Muita gente faz isso, Rodrigão. Aí o cara acha que... Moço, muita gente faz isso, velho. Tem uns alunos que ligam pra mim, velho. Um dia depois, fala, Barão, como é que faz a inscrição? Barão, tô achando o site. É sempre assim, Barão, não tô achando o site, Barão. Como é que faz pra mim aí, me ajuda aí. Ó, moço, eu falo com você, se a tecnologia pudesse, eu enfiava o braço dentro do telefone, ia na boca do peão, e tirava pelo menos dois dentes, e os da frente. Tem que ser esses dois do meio aqui, Rodrigão. Só pra passar vergonha. Pra ele ficar com vergonha. Pra ele passar vergonha, porque moço, não pode... Olha o tempo que você tem que fazer a inscrição, meu filho. Pelo amor de Deus, me ajuda. Vocês me regaçam, velho. Vocês me regaçam. Não pode fazer um trem desse comigo, não. Ele já dando é tempo pra caralho pra você fazer essa inscrição, velho. Não pode. Não pode já passar, não. E olha um detalhe aqui interessante, é o seguinte, ó. Não espera o último dia. E a já deu a letra. Se esperar o último dia e a casa cair, ela não vai se responsabilizar por ninguém, não. Se vira cada um com seu problema. Ó, depois do dia 13, que é o último dia, o cara tem mais o quê? 3 dias pra poder pagar. Isso, top, top, top. Então, mas 3 dias poder pagar. Não tem como o cara. Não tem como dar merda, velho. Não tem como dar merda. Só se o cara não quiser fazer a prova. Não quiser fazer mesmo. Aí essa parte que é tranquila, eu pago tudo quanto é banco, né? Você vê casa, enfim. Facilitou, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá.
Isenção, nós já comentamos? Já comentamos da taxa de isenção. Tá aqui. Lá, mostra lá os dois salaminhos. Tem gente que não acredita, Rodrigão. Tem, não acredita com as coisas que a gente fala, Rodrigão. Eu fico de cara com essas bocas de muranga. Eles não acreditam no que a gente fala. Filho, a dois salaminhos. Olá, meu filho. Quem é, Rodrigão, que tá ganhando acima de dois salaminhos fácil no Brasil hoje, na crise que tá, pai? A maioria, eu acredito que a grama, até vocês que estão tentando concurso aí, porque a maioria dos concurseiros tá na dificuldade, tá querendo mudar de vida, velho. Eu já fui concurseiro. Aqui, uma outra coisa aqui, ó. Ser membro de família com renda familiar ser inferior a dois salários mínimos de comprovante rendimento, né? Do que o cara ganha, ou o quê? Que o cara é beneficiário de programa federal ou estadual de transferência de renda. Visão, ou seja, NIS. É o NIS, número de identificação social. Se você tiver. É o que acontece? Mesmo. O cara não precisa ser lá do Bolsa Família. Se ele conseguir comprovar que ele tem renda familiar inferior a dois salários mínimos, ok. Mas daí, gente, é muito. Muito fácil, velho. Muito fácil. Eu confesso que eu nunca vi um concurso que. Eu também não lembro disso, não. Dois salários mínimos, eu não lembro, entendeu? Não, eu também não lembro. Até essa parte, dois salários mínimos facilitou, velho. É. Vamos lá. Enfim, ó, você já tá com a faca e o queijo na mão aí. Né? Vamos lá, vamos avançando aqui. Aqui agora, a parte da prova objetiva. Né? Aqui onde a gente tem que ter bastante atenção, são 60 questões, 40 de conhecimento específico. Né? Essa parte que não mudou do último edital. Né? Rodrigão, eu tava pensando aqui, véio, se você fizer a conta, olha lá. Vamos lá, vamos. Vai dar quantas questões? Vai dar 60 questões, né, Rodrigão? 60 questões, bacana. Velho, essa prova objetiva, véio, ela tá de boa. Sabe por que ela tá de boa, Rodrigão? Que eles deram aí uma hora para cada 20 questões, velho. Pensa, velho. Você fazer uma hora para cada 20 questões, velho. É mais ou menos ali matemática na lata, filho. Eu gosto de exatos por causa de 2 mais 2 é 4 e não tem discussão. Não é português que o si é isso, é aquilo, é indeterminação do sujeito, particular passado da dor, sujeito oculto, determinado, elíptico, desinencial. Blá, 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 blá. Matemática não, é 2 mais 2 é 4. Por isso que eu gosto de exatas. Bom. A única coisa que eu pego além de exatas é direito penal, né? Que eu gosto pra caralho, que eu gosto de agressividade. Igual aula mesmo, vou gravar do GmbH mesmo, que envolve... Pessoal de GmbH tá chegando o baião aí, ó. Vou voltar rasgando aí com vocês. Tá faltando pouco tempo da prova, mas não teve jeito. Vamos lá. Organizando a empresa é foda. Quem trabalha além de ser professor, né? Rodrigão trabalha no pedagógico, eu trabalho na gestão, na administração da empresa, então acaba arregaçando. E acorda de madrugada pra gravar. Isso. Então vamos lá. Barão, o que é que acontece? Ó, você tem 60 questões. Você tem 3 horas pra fazer ela. Por que 3 horas, Barão? Porque você tem 4 horas de prova, meu filho. Você tem 4 horas de prova. Você vai deixar 3 horas pra prova objetiva. 3 horas pra prova objetiva e 1 hora pra prova de redação. Redação vai regaçar geral. Sempre regaçou e agora não vai mudar. E eu tô guardando uma dica. Uma dica da prova de redação da Banque Ads. Eu tô falando com vocês. É uma dica voltada pro agente do Goiás. Da prova de redação, pelas análises que eu fiz da Banco e Atos, últimos concursos. Tô aguardando uma dica do caralho. Se você não assistiu o mapeando, meu filho, eu te garanto. Tem muita chance de você perder ponto nessa prova de redação. Se você for o foda, mas é o foda, na prova dissertativa de argumentativa de redação, ainda assim tem chance de rodar. Mesmo o cara sendo bom. Porque essa dica que eu tô falando com vocês. Se você assistir o mapeando, você vai concordar comigo. Tô guardando pro mapeando, porque senão o vídeo vai ficar muito extenso. Vai lá, ó. Jordano, 60 questões, velho. 60 questões, Rodrigão. Você tem 3 horas pra fazer 60 questões. Vai dar em torno de 3 minutos por questão. Tá um tempo ótimo. É uma hora pra cada 20 questões, pai. Uma hora. E os caras ficam falando assim, velho, você poderia focar... Acho mais vantagem a galera focar em conhecimentos específicos, Rodrigão. Focar em conhecimentos específicos e deixar conhecimentos gerais pra lá. Focar só no conhecimento... Porque é 80 pontos. Ô, pai. Se você fizer isso, é ó... Fala. É ou não é, Rodrigão? O cara não leu o edital falando um trem desse. Não leu o edital. O cara fala pra mim que tem que focar em conhecimentos específicos, apenas largar conhecimentos gerais, ele não leu o edital. Não leu o edital. Fez as coxas. Sabe por quê, pai? Por causa do seguinte, Vamos mostrar aqui, ó. Vamos aqui, ó. Aqui, ó. É essa tela aí. É essa mesma tela. Por causa desse motivo que o Rodrigão colocou em pauta aqui, ó. Você tem que estudar tudo, meu pai. Tudo. Por causa do seguinte, ó. Será reprovado. Você tá prestando atenção nisso aqui, pai? Onde é que tá a caneta aqui? Opção de ponteiro. Opção de ponteiro. Pra você não tá aparecendo, mas pra gente tá aqui. Vou colocar esse aqui mesmo. Será reprovado, ó. Será reprovado. Infelizmente essa palavra soa tão ruim no ouvido nosso, mas existe. Ó, L. Jordan, será reprovado. Olha, fica falando pra você. O pessoal falando aí que tem que focar em conhecimento específico. Moço, tô vendo muito aluno falando isso. Pensa bem, você não leu o edital. Você não leu. Aqui a gente faz um negócio profundo. Até análise edital, que nem é mapeando. Imagina mapeando.
Imagina o Mapeando. Será reprovado na prova objetiva e eliminado do concurso público candidato que obtiver pontuação inferior a 50 pontos. Tudo bem. Ou seja, você tem que acertar metade da prova, então você já está fora. A banca IAS não é uma banca fácil. Não é uma banca muito tranquila. Ela realizou a IPM do DF. Polícia Legislativa também, que são concursos de nível forte, nível bom. Então você tem que estudar, pô. É 5 mil, velho. O cara quer mamada pra ganhar 5 mil, velho. Quer 2 mais 2 é 4 ganhar 5 mil? Caveira, pô. Tem que peneirar os melhores mesmo. Olha lá, ó. Obter pontuação inferior a 50 pontos. Isso é ela. É, Jotan, tudo bem. Ou seja, você tem que acertar metade da prova. Isso. Metade da prova, digamos assim, né? Porque redação é 20 pontos. Prova objetiva chega a quanto? 80, certo? Sim. Sim, então vamos voltar lá, ó, pra falar pro cara quanto é que tem que dar. 80, ó, isso, não, 100 é tudo. É o que eu tava falando mesmo, olha lá, ó. Então aqui, deixa lá, Adriano. Aqui? Não, é, deixa aí. Então aqui, ó, LJ, olha aqui pra mim, ó. Então, ó, a prova objetiva vai dar 80 pontos, não, vai dar 100 pontos, isso mesmo, Adriano. A prova objetiva vai dar 100 pontos. Com a prova de redação, é, mais 120. 120. Você tem que acertar 50% disso aí. É. 50% pra você não ser eliminado. Vamos voltar lá, ó, quer ver? Ó, presta atenção nisso aqui, isso aqui é importante demais, velho. Isso é muito importante. Vamos analisar isso aqui com calma, moço. Você que tá aí afobado, o vídeo tá ficando grande, tá desesperado. Ele Jordano, eu tô fazendo um vídeo pra quem quer passar. Eu não tô com pressa. Não tô com pressa. E olha que eu tô fazendo o treino gratuitamente pra você, então você tem que estar com menos pressa ainda, pô. Porque seu sonho tá aqui na jogada. É a partir daqui que você vai começar seu foco pro concurso. É a partir daqui. Então lá, ó. Obtiver, ó, 50% da prova você tem que acertar. Obtiver pontuação igual a zero nas questões de língua portuguesa. Olha isso aqui, pai. Não pode zerar a língua portuguesa. Não pode. Não pode zerar. E aí? E português é foda, velho. Vai ter 10 questões de português, velho. Português é foda, velho. Português é foda, velho. Entendeu? Vai ter 10 questões de português, certo? Você tá pelo... Tá lá, ó. É aqui que eu conto as questões, ó. Vai ter 10 questões de português, Jotano, ó. Tá vendo aqui, ó? Vai ter 10 questões de português. Colocar o ponteiro aqui, ó. Vai ter 10, ali, Jordano, ó. 10 questões de português. Você não pode zerar português, velho. Já tá lá falando que não pode zerar português. Vai ter 10 questões de português. Ó, obter pontuação menor que 50% nos conhecimentos gerais. É aqui que o concorrente engancha. O concorrente, o boca aberto, boca de ego, boca de muranga, que tá lá na concorrência acreditando nessa informação, filho. Ele vai tomar porrada é aqui pra nós, ó. E a gente quer isso mesmo. Ele vai tomar porrada é aqui, ó. Conhecimentos gerais, ó. 50%. Você vê, ah, Barão, mas peraí, são 20 questões de conhecimentos gerais. Barão, são 20 questões de conhecimentos gerais, Barão. Certo? Se você for olhar aqui, ó. Tem que acertar pelo menos 5 de português. São 20 questões, ó. Quer ver? Aqui, ó, ponteiro aqui, pan. São, ó, Barão, são 20 questões de conhecimentos gerais. Aí eu falo pra você, Barão, que se eu acertar as 10 de português, Barão, eu já acertei os 50% que ele pediu no conhecimento gerais. Se eu acertar as 10 de português, eu já matei. Beleza. Se você. Ô, Barão, ô, faz seu nome aí. Faz seu nome, você é o bichão mesmo, hein? Você é o bichão. Tem gente que faz isso? Tem. Não tô falando que não tem. Não tô falando que não tem. Mas não é a maioria. Português é matéria chata, português é matéria complicada, complexa. Esse concurso é banqueado. Nós não estamos falando. Nós não estamos falando de IBFC. Não estamos falando de IBFC. Não estamos falando de AOCP, que são bancas que eu sei muito bem delas. Eu faço aluno aqui é fechar a prova da IBFC. Eu tô te falando que a galera que fez o concurso aí da IBFC, PM Tocantins e AOCP, eles sabem porque eles assistiram aula comigo aqui no canal do YouTube. Não me deixa mentir. Eu faço a galera fechar a AOCP e IBFC. IADES não é IBFC AOCP, pai. Você virar pra mim e me dar certeza que você vai fechar língua portuguesa, você é o bichão mesmo, hein, meu irmão? Pra você. Você filma e fala ao mesmo tempo. Não tô desacreditando, não, mas só não tô. Eu tô o seguinte, se você acreditar que o CI aí é muito grande, Jordan. Envolve muita coisa. Pressão na prova, a matéria é complicada. Ai, então, se você então você falar pra mim que você vai deixar de estudar isso aqui tudo pra meter a pau só de português, velho, você é muito doido. Você entendeu? Isso é minha opinião pra você. Isso é meu, ética no serviço público, é desse tamanho. De boa. É um ovo, nem é ovo de galinha, é de codorna, entendeu? Ética no serviço público, nem é ovo de galinha, é de codorna. Então, velho, você não pode ser eliminado estudando só os conhecimentos específicos. O salário é 5 pau, pô. Caveira. Caveira, ele jortando, ó, caveira. Você não pode ser eliminado por causa disso, velho. Exato. O cara que falar pra mim que tá indo só pra fechar português e vai deixar o resto de lado, a probabilidade de tomar bomba é grande. Porque português é matéria chata, complicada, você sabe disso e é o mais ainda, porque eu odeio português. Essa é a minha opinião. E eu te garanto que professores de português devem ter a mesma opinião que a minha. Mesma opinião que a minha. Te garanto isso. Não tem base. Eu estudei muito português pra passar em medicina, parceiro. Então eu não tô falando uma coisa que eu não conheço.
Você entendeu? Então, ele, Jordano, te garanto, não vale a pena você ir focando apenas em português, porque vai dar merda. Vai dar merda. O papo é reto, o português é claro. Você tem 4 meses pra estudar, é tempo pra caralho, é tempo boom. Não foque só em português, porque tá aí, velho, ó. Eu não tô falando pra você da minha cabeça, eu não tô fazendo propaganda enganosa, não. Até porque minha matéria pesa muito, que é direito penal. Pesa até mais que português, direito penal. Ah, com certeza. Né? Minha matéria, que eu vou resolver questões gratuitas pra você aqui no YouTube. Pesa muito, mas ainda assim eu falo pra você, não deixe conhecimento gerar de lado, moço. Tem muitos alunos falando essa loucura, essa perturbação da cabeça aí, moço do céu. Cara, moço, não fala isso comigo, não. Se você for L. Jordano, eu vou dar uma voadora 2 pés, não sei, se você falar isso, treinar isso comigo. Entendeu? Não pode. 50%, tá vendo? Olha lá, obtiver pontuação menor que 50% na conhecimento específico. Presta atenção comigo. A gente tem que pegar mais pesado na carga horária em conhecimento específico? Aí eu concordo. Estudar mais conhecimento específico, eu concordo, Rodrigo. Claro. Agora, estudar nada de conhecimentos gerais, que é o que a galera tá falando, aí eu discordo. Isso é a minha opinião. Né? Eu peço respeito, respeito a opinião do próximo, mas eu não acredito na opinião dele, não. Eu respeito. Mas eu não acredito nela, entendeu? Eu respeito, porque ele tem a opinião dele. Filho, conhecimentos específicos você tem que estudar mais? Sim, muito mais. Conhecimentos gerais não pode deixar de lado, não pode ficar sem estudar. Tem que estudar todas as semanas conhecimentos gerais. Por quê? A probabilidade de você acertar 50% da prova de conhecimentos específicos é muito maior. Vai cair probabilidade em raciocínio lógico, pai. É que a probabilidade você tem que entender. Você tem que entender a sua probabilidade. L. Jordano, a probabilidade de você acertar 50 de conhecimentos específicos é muito maior. Por quê? Por quê, Barãozinho? Pô, simples. Simples, paiinho. Porque conhecimento específico, o buraco é mais grande. O buraco é maior. Então a chance de você acertar lá dentro é maior. Claro. O buraco é maior, fi. Conhecimento específico é maior. Tem mais matéria, tem mais questão. Então a chance de você acertar 50% de conhecimento específico, Rodrigão, é muito maior do que a chance de acertar 50% de conhecimentos gerais. Por quê? Porque o buraco é muito menor de conhecimentos gerais. E aí que o cara se lasca, né? Aí que o cara se lasca, ele, Jordano. É aí que o cara se lasca. Pensa comigo, filho. Pensa comigo. Fique atento. Pra você rodar em conhecimentos gerais, tá muito fácil. Entendeu? Fique atento em conhecimentos gerais. Galera falando só de conhecimento específico aí. Tem que estudar mais conhecimento específico? Sim, tem que estudar. Claro. Mas conhecimentos gerais não pode ficar de fora. Conhecimentos gerais faz suma importância na sua prova, até porque ela tem matérias cruciais aí, como raciocínio lógico e conhecimento do estado do Goiás. São duas matérias que a galera vai rodar. E eu vou te falar mais, Rodrigão, isso é minha ideia. Pelo que eu conheço concurso, que não é pouco, eu vivo, transpiro e respiro disso. Tenho outras empresas, mas a que eu mais gosto é essa. Porque eu gosto de falar de concurso, gosto de motivacional, mexer com sonho. Essas coisas é muito massa, velho. Entendeu? L. Jordano, o que eu mais gosto é essa aqui, velho. Então eu vivo isso aqui, eu gosto muito disso aqui. Pelo que eu conheço de concurso, L. Jordano, eu te garanto uma coisa. Esse concurso com banca e ads, com esse edital desse tamanho, o que vai derrubar a galera vai ser essa parte que nós estamos colocando isso aqui agora. Isso é minha opinião, Adriano. E eu concordo. O que vai derrubar a galera, Rodrigão, não é o cara chegar lá e fechar, não é o cara chegar lá e esbagaçar específico, esbagaçar geral, esbagaçar a redação. Não é isso que vai derrubar, pai. O que vai derrubar nesse concurso do agente do Goiás, caveira, vai ser o quê? Vai ser você bater isso aqui, ó. 50-50 de cada um. Filho, é IADS, é redação, é só 4 horas. Você acha mesmo que a concorrência, que a galera vai chegar lá detonando tudo? Muito difícil. Muito difícil. Estude o máximo que der, para acertar o máximo que der e, se possível, fechar a prova. Esse é o foco. Você tem que sempre pensar no muito. Exato. Porque se você acertar o básico, se você sempre pensar no muito, o básico é resultado. Entendeu? Se você sempre pensar no muito, o básico é resultado. Concordo com você. Mas uma coisa eu te digo: pra mim, essa prova vai entrar quem conseguir bater 50-50 em cada um dos conhecimentos. Não é quem chegar a esbagaçar um conhecimento específico. Tô te falando essa ideia. Porque é IADS, é 4 horas só de prova e ainda tem uma redação pra você fazer, que tem uma dica que eu vou colocar pra você no mapeando dessa redação, meu parceiro. Violenta. Que eu vou te falar. Vai, ó, vai separar os homens dos meninos, os aprovados, os reprovados. E você que tá acompanhando a gente, você tá indo pra lá pra preencher vaga. Não é pra preencher relação candidato-vaga caveira. Vamos só voltar aqui, então, ó, em relação a essa parte. Nós já comentamos que os conhecimentos gerais são 20 questões, peso 1, total 20. Só que o pessoal não dá muito valor nisso. Os conhecimentos específicos, 40 questões de peso 2, né? Aí vamos lá analisar essa parte aqui agora, então, em relação à parte dos conhecimentos específicos, ó. Isso, aqui, só lembrando aqui o pessoal aqui, Rodrigão, que Sim. Nós temos aqui, ó, esse detalhe aqui, ó, 5 questões, viu, galera? 5 alternativas. Mais um detalhe que frisa o que eu te falei, Rodrigo. O raciocínio que eu tô tendo aqui, eu tô batendo na tecla com vocês.
Você tem 4 horas pra fazer a prova. Vamos analisar o inimigo pra derrubar ele, pô. Vamos analisar. Ó, você tem 4 horas pra fazer a prova. Você tem redação, que ela tem um detalhe que eu vou falar numa pena complicado. Você tem 4 horas pra fazer a prova. Você tem redação. Você tem... quantas questões? 100 questões. É, 100 pontos. 100 questões. É, 100 pontos. Você tem 60 questões. 4 horas pra fazer a prova. Você tem redação. Você tem 60 questões. Você tem 60 questões. E você tem 5 alternativas pra cada questão. Geralmente é 4. A galera tá acostumada com 4 alternativas. Igual, né? PM Minas mesmo, 4 alternativas. Geralmente é 4 alternativas. Isso é passando. Filho, eu tô te dando um papo. Tô te dando um papo. Quem vai entrar no agente do Goiás, receber salário de 5 pau numa crise dessa, vai ser o cara que vai bater 50 por 50. Fica atento nessa ideia. Não vai no pensamento de fechar português, não, que vai, a casa vai cair. A casa vai cair. Fechar português dá trabalho, velho. Não estou desmerecendo de você, até porque eu sou um bosta de português, velho. Sou péssimo de português, sou um merda de português, velho. Mas eu sei a dificuldade que é a matéria, que eu estudei muito para passar medicina. Então, ele jortando, coloca na sua mente, português é caveira, pô. Tem uma ética lá, tem outras matérias, vamos desembolar. Vamos desembolar. São 5 alternativas para cada questão, Rodrigão. Frisando o que eu tô falando. Não é quem vai arrebentar. Para arrebentar nessa prova, tudo bem. Nós estamos para arrebentar. Mas eu acho que quem vai detonar nessa prova é quem vai passar dos 50 e dos 50. Vamos lá. Aqui. Então, vamos pegar aqui, ó, direito constitucional. Direito constitucional são 6 questões. Depois, administrativo 6. Agora, a parte de, olha aqui, penal, processual penal e lei de execução penal, aqui, ó, 8 de cada. Visão. 8 de cada. Então, assim, a minha parte mesmo, eu vou te garantir o quê? 10 questões, que é direito constitucional e direitos humanos. Direitos humanos dá para fechar tranquilamente. Óbvio que tem que estudar, não é? Efetivo. Só que a parte penal, nessa parte de conhecimentos específicos. Pesou. Tá? Galera, olha pra vocês verem, velho. Olha pra vocês verem. O Rodrigo não tá conversando aí. Presta atenção comigo aqui, ó. Você tem 10 questões de português, é metade da prova. Eu não acho que é bom a gente ir pensando, nós aqui, nós do LJ, a concorrência eu não sei, eles pensam do jeito que eles acham certo, né? Nós pensamos da nossa forma, eles pensam do deles, cada um segue seu rumo e que vê os resultados. Caveira, né? Vamos lá, a caminhada só acaba quando a gente conquista a farda. Visão. A caminhada só acaba quando a gente conquista a vaga. A vaga é nossa, a farda é sua, parceiro. É, Jordano, olha lá, ó. Então, 50% da prova de conhecimentos, né, desses conhecimentos gerais aqui, conhecimentos gerais, é português. Tudo bem, mas pra fechar ele aí mesmo, é meio complicado. Eu te garanto que essas duas matérias, que essa matéria aqui é tranquilaça, tranquilaça pra você estudar pesado, junto com português. Pra você tentar acertar os 50%. Ô, moço, o que eu vou escutar de aluno, Rodrigão, vem na minha mente aqui agora, velho. Por Deus do céu. O que eu vou escutar, o que eu vou escutar de aluno falando, Barão, eu regacei a prova, Barão, e não passei porque eu não fiz aquilo que você falou. Matei 50 por 50, velho. Barão, eu destruí ali 70% de conhecimento específico, velho, e não consegui 50% da prova de conhecimento geral, velho. Foi aquilo que você falou, velho. Foi aquilo que você falou. Filho, eu já vi isso acontecer demais, velho, no bombeiro, velho. Já vi demais, Rodrigão, no bombeiro. Os caras zerar, por exemplo, história. Os caras zerar, por exemplo, química. Os caras matar a pau, vai acertar 80% da prova do bombeiro. Tirar nota maior do que quem entrou. Nota maior do que quem entrou. O cara tira nota maior do que quem entrou e não entrou no CFO bombeiro, velho. Eu já vi, velho, aluno mesmo do presencial. Por quê? Porque zerou uma matéria. É o que vai acontecer aqui, velho. Eu tô te falando, filho. Eu tô profetizando. Isso vai acontecendo com muita gente. Muita gente. Que, infelizmente, não é todo mundo que vai assistir nosso vídeo. Não é todo mundo. O YouTube não alcança todo mundo do concurso. Então muita gente vai rodar por causa disso, que vai ir pensando em conhecimento específico. Você tá saindo na frente, pai. Você tá saindo na frente. Ó, este serviço público é pequeno, é um ovo de codorna. Dá pra você detonar essa matéria e tentar acertar pelo menos umas duas dessa matéria, entendeu? Eu te garanto que raciocínio lógico, como sempre, vai derrubar geral, que é matéria de exatas. E essa materinha aqui, pai, ó, não tem em lugar nenhum. Eu vou até colocar ela de vermelho aqui pra você, pra nós não brincar errado, ó. Essa matéria aqui, filho, ó, ela não tem lugar nenhum, ó. Ó, essa matéria aqui, ó. Como é que... Ctrl Z? Não, pra apagar.
apagar, né? Vai lá, Rodrigo, apaguei. Essa matéria aí, Eliotano, circula bonitinho, Rodrigo, você que tá nas manhas. Essa matéria aí, Eliotano, ó, que o Rodrigo tá fazendo a graça pra vocês aí, não tem lugar nenhum, não tem faculdade. Não, é igual guarda de BH. Sempre, já falei pra galera, quem vai derrubar é geografia e história de BH, pai. Porque não tem aquela matéria de faculdade, ninguém estuda aquilo ali pra outros concursos, vai pegar todo mundo de surpresa. Português a galera já estuda, ética já estuda, constitucional, penal, que eu dou aula, que tem mais questões na prova, a galera já estuda há 500 anos extremos. Agora, realidade ética, social, geografia, cultura, polícia econômica de Goiás. Isso é muito específico, parceiro. Muito específico, a galera não estuda isso aí. Isso aí vai derrubar a gente demais, velho. Vai derrubar a gente demais. Vai derrubar a gente demais, velho. E você que nasceu em Goiás aí, não adianta não. Velho, o que que acontece, Jordano? Eu acho que me conhecer aqui, já que você não quer pegar todas as matérias, conhecimentos gerais, eu acho que essa matéria aqui seria bom você deixar pra estudar só nas aulas do YouTube com a gente, ou então no curso específico, entendeu? Assistir as aulas lá. Não pegar pesado nela, não. Eu vou fazer um plano de estudo pra você, fica tranquilo. Agora, português, raciocínio lógico e ética no serviço público, é bom você cair matando, cair de boca, porque você tem que acertar 50% dessa prova. Você tem que acertar as coisas fazendo essa prova. Vai pelo menos tentando acertar aí umas 6 de português, 2 de raciocínio lógico, 2 de ética, ou então 3 de ética, 1 de raciocínio lógico, entendeu? Não pense em zerar lógica e ética. Não pense. Agora, essa matéria que você pode até deixar um pouquinho de lado e acompanhar as aulas do YouTube, acompanhar as aulas do online, do curso online, porque ela pode ter certeza que muita gente vai errar, velho. Muita gente vai errar isso aqui, ó. Se o cara faz. Vamos pensar aqui, ó. Se o cara faz. E você vê que ela vem com 4 questões, né, Rodrigo? Pra encher o saco, né, velho? Ela veio com 4 questões, velho. É aqui, ó. Se o cara acerta 5 ou 6 aqui, a metade. Na verdade, ele já tem que acertar 5 aqui de português, senão ele já é eliminado. Né? Ele tem que acertar mais 5 aqui. A lógica é essa. Ele tem que acertar pelo menos umas 5 de português e 5 das outras. É. 5 de português e 5 das outras, velho. É uma pontuação boa. Aí já é uma pontuação mais tranquila. Não é tão trabalhosa. Eu sei que tem cara que tira mais. Galera. No dia da prova, o pau quebra, a pressão psicológica e tudo. Então, vamos pensar em acertar 5 questões de português. Estamos trabalhando com a maioria. No mínimo ali, 5 questões de português e 5 das outras, né? Então, é bom você estudar as outras sim, velho. 5, 6, 7 de português. Mas fechar português é complicado, entendeu? Vamos estudar as outras matérias que faz diferença. Tranquilo. Agora que falamos de conhecimentos gerais, vamos agora para conhecimentos específicos, Rodrigão. Aqui, ó. Então, ó. Conhecimento específico aqui, Eliotano? Direito constitucional, já que nós estamos falando dela, minha matéria. Direito constitucional, matéria do professor Rodrigão, vai esbagaçar pra vocês aí. Direito constitucional, e assim como as outras, mas eu falo o seguinte: você que não assistiu o vídeo anterior, eu cantei a letra o seguinte: nós já estamos com as questões da prova na mão. Como que a gente está com essas questões? Porque a maior parte das questões, 90%, é o quê? Letra da lei. Letra da lei. Não é um decoreba. Não, vamos analisar banqueados no mapeando. Vamos analisar no mapeando. Então, o que que acontece? Você já tem condição só de ler a Constituição, por exemplo, de estar ciente do que nós estamos falando aí. Tá? Como vai ser feito o estudo, eu não vou entrar nesse mérito agora, porque senão o vídeo vai ficar muito extenso. Mas eu te falo, direito constitucional é mãe em todos os concursos. Tá? Não é madraça, não. É a matéria que é uma das mais queridas por todo mundo. Por quê? Porque é uma matéria de fácil compreensão, ela cai em muitos concursos. E o que acontece? Você precisa dominar isso daí como todo mundo precisa. Você que já está mais tempo estudando, vai resolvendo questão, mas foi igual eu falei. Enfim. Vamos lá. Ó. Direito administrativo, praticamente a mesma coisa. Agora a sua parte aí em relação a penal. Penal. Ó, o que acontece, ó, galera? Direito, o Rodrigo falou de direito constitucional aí, ó. Nós temos aí que vale 2 pontos. Uma questão de direito constitucional. Eu falo com vocês, dá para fechar direito constitucional. Com certeza, caveira. Uma questão, com certeza dá, viu, galera? Mais com as aulas de Rodrigão, Rodrigão esbagaça. Você pode assistir a aula, não precisa nem dar a minha opinião, não. Nem nada. Vai nas aulas de Rodrigão aí, assiste, você vai ver como é que o pau quebra. E lembrando aí que nós vamos postar aula toda semana pra gente do Goiás. Hoje já tem aula. Só questão, porque a teoria é fachada, não passa ninguém. Teoria te dá um norte, mas quem te coloca lá dentro é questão. Só questão aqui no canal do YouTube, gratuitamente. Toda a semana nós vamos postar eu e o Rodrigão e outros professores. Beleza, aqui ó. Vale 2 pontos, velho, as matérias de conhecimento específico. Uma questão de constitucional vale 2 de português, pai. Então é muito importante conhecimentos específicos aí. É importantíssimo pra caralho isso aí. Com certeza, velho. Muito importante, né? Total de pontos aí, 12 pontos aí, ó. 12 pontos aí, direito constitucional aí, muito ponto. Direito administrativo é uma matéria que a galera geralmente erra bastante, ó. Constitucional você já tem que ir pensando em fechar. A galera estuda muito constitucional, porque a galera gosta, né? A matéria é muito gostosa, muito proveitosa de estudar.
Administrativo é um pouco mais chatinho, galera, não gosta muito. Tem a base também no direito constitucional, né? Tem uma base, né? O Rodrigão vai te dar uma base no constitucional aí de administrativo e vai jogar pra você. Enfim, direito administrativo é uma matéria que o pessoal já não estuda muito, porém, né, vai estar lá na prova com o mesmo peso de constitucional. Direito penal, que é a matéria que eu vou entrar torando aqui, fi. Caveiraça com você aqui, ó. Caveira, direito penal. Ele, Jotano, eu tenho 8 questões pra entregar pra você, pai. E eu vou te falar uma, eu vou te dar uma... Se vocês empolgar comigo, se vocês entrar rasgando comigo, vai ter que entrar rasgando. Tem que entrar rasgando. Ele, Jotano, se vocês entrar rasgando comigo, ele, Jotano, eu vou te garantir uma coisa. Tira a gente aí, Rodrigo. Você quer? Tira a gente aí. Acho que não tem nem que aparecer mais a partir de agora, velho. Vamos deixar só me ver os slides. Vamos lá, galera. O que acontece, ó, galera? Direito constitucional, direito penal, eu vou entrar rasgando aí. Se vocês entrarem comigo acompanhando, pesado, mas é pesado. Eu não tenho nem fazer as expressões de rosto pra enfatizar, que nem pra ficar massa o vídeo. Imagina ele falando. Mas imagina eu falando aí. Galera, direito penal vai entrar pesado. Se vocês meter o pau no like, mas dê like mesmo, like nesse vídeo de hoje, da voadora de 3 pés, né? Nem dói não, cria mais um pé aí, voadora de 3 pés nos vídeos nossos aí, nos vídeos, eu vou meter o pau, vou colocar uma aula de direito penal por semana até o dia da prova do agente penitenciário do Goiás. Visão. Caveira. Nós vamos colocar, Jordano, eu vou colocar pra vocês aqui, Jordano, ó, vou colocar pra vocês aqui, Jordano, uma aula de direito penal, uma aula de raciocínio lógico, toda semana, só questão aqui pra você no canal do YouTube. Uma aula penal, uma aula de raciocínio lógico, fora que nós vamos postar também aula também de questão de realidade ética e social de Goiás. Mas eu tô te garantindo, uma promessa minha com você. Mas você tem que me ajudar. É um ajudando o outro, assim todo mundo ganha. Mete like no vídeo, dá view no vídeo, divulga, compartilha no grupo de WhatsApp. Fala pra galera que nós estamos postando isso aí. E é só questão, pai. Os outros canais ficam na teoria. Fala se é mentira. Fala se é mentira, pai. Nós estamos ao vivo. Comenta se é mentira, velho. Nos outros canais, comenta aí ali Jortano Nato. Aí, ó, ali Jortano Nato. Todo mundo, comenta aí ali Jortano Nato. Filho, nos outros canais é só teoria. Fachada. Eu vou postar uma aula de resolução de questão de penal e uma de raciocínio lógico toda semana pra você. Se você me motivar. Se você cair matando, eu vou postar, velho. Toda aula vai ter uma. Toda semana vai ter uma aula minha, só questão. E o edital de penal não é grande. É um edital que vale muito a pena você aprofundar nele. Porque a probabilidade de você acertar essas 8 questões comigo é grande pra caralho, ô. Porque é só 8 questões, velho. O edital de penal, ele, Jotano, são 8 questões. E é um edital enxuto demais, pequenininho. Eu vou resolver a questão toda semana até o dia da prova, velho. É muita aula, velho. É muita aula. Moça, a chance de eu entregar essa prova pra vocês é grande demais, velho. Vamos lá pro slide, ó. O que é que acontece aqui agora, ó? Galera, a questão é a seguinte. Depois de penal aqui, que nós temos aqui, ó, valendo 2 pontos, tem 16 pontos total. Nós temos aí processual penal, que mais pra frente o Barazão vai estar pegando essa matéria também, se Deus quiser. Tem processo que é muito próximo da minha, né, de penal, que eu gosto de penal, eu gosto muito. Tem, ó, processual penal, tem 8 questões também igual a penal, vale 2 pontos também igual a penal, 16 pontos total. Lei de execução penal, ô, velho, tá estourando. Só a lei de execução penal, velho, tá é quanto, Adrião? 8 também, velho. Porra. É, você vê que o lado sentido, faz sentido. Sistema penitenciário. Isso, sistema prisional, né, velho? Esse edital, ele é lindo, maravilhoso. É um edital que serve pro PM Goiás, né? Verdade. Serve pra PC Goiás, serve pra muitos outros concursos, filho. Você não vai ficar perdido. Você que tenta concurso em qualquer lugar do Brasil, vale a pena tentar um agente do Goiás, velho. Porque ele tem matéria pra qualquer edital que você imaginar. Então, ó, execução penal tá top também demais. Direitos humanos, fala um pouco aí, Rodrigão, pros meninos aí. Direitos humanos é bem tranquilão. Nós vamos colocar aqui umas gírias para vocês, bem objetivos mesmo. A DUDH, quem tá estudando vai estudar direito constitucional, vai ver que eles colocaram também o quê? Direitos humanos dentro da Constituição, então já é um carro-chefe em relação a isso também, tá? Só 4 questõezinhas aí, mas eu quero para vocês o seguinte: pega as 6 de constitucional com as 4 de direitos humanos, nós vamos fazer o possível para fechar, tá? Óbvio que ninguém vai garantir que ninguém vai fechar a prova aqui, não. Mas o que acontece? Vocês vão estar aí conosco, tendo maior preparação, ok? Vídeo de direito constitucional também, direitos humanos, tudo aqui para que a gente possa ter a melhor preparação aqui através do YouTube, tá bom? Então, em relação a essa parte aqui, qualquer dúvida vocês podem ir deixando. E manda também no nosso Instagram, manda as dúvidas lá, qualquer coisa que você quiser em relação à preparação, sugestão para a gente melhorar essa preparação de vocês aí, tá bom? E vamos lá, vamos avançando aqui. Pra gente, né, caminhar juntos. Vamos lá, Jortano. Ó, em relação aqui à redação, uma questão importante aqui, ó. Redação,
mínimo 20 linhas e máximo 30. Só que tem um detalhezinho aqui, ainda, antes de entrar nessa parte aqui. Tem que ser feita com caneta preta. Oh, e a gente fala. E o gabarito também, viu? É. E o gabarito também, transcrever viu? Lá. Não vai chegar de azul. Não vai chegar de azul. E chega. Eu sei que é cruzeirense, não inventa de chegar de azul, não. Tem que ser galo doido, chegar lá de farda preta, caneta preta. Não chega de azul. E tem uns boca de morango, ainda chega até de rosa. E chega. Tá? Você lembra uma vez na prova do INSS, né? CESP lá, caneta preta. 3 meses, guarda aqui praticamente. Nossa, eu lembro o cara vendendo caneta preta lá na porta de 15 conto, uma caneta, cara. No final tá vendendo 50. 50? E sabe o que eu acho? Eu acho que é pouco, né? Porque tinha pouco, né, velho? Não, e outra coisa, salvou a vida do cara, velho. Eu lembro, velho, 15 conto o cara vendendo, adianta, na porta da prova, aproveitando o povo. R$50. O povo desesperado. Eu acho que aproveitando nada, ganhando, velho. Porque assim, o que acontece? Ele tá salvando a vida do cara. O cara usou 3 meses, não leu o edital. É, ué. Não, de boca aberta. Não leu o edital, não assistiu o vídeo nosso do mapeando, ué. Não assistiu o mapeando, vai ser depois, não assistiu a análise do edital que tá sendo agora. Visão. É. Caneta preta na redação, caneta preta no gabarito, senão dá merda. E uma caneta só, você vai aproveitar, levar uma caneta só, Rodrigão? É, lógico que não. Você vai pra guerra só com uma arma? Quatro. Como é que você faz? Umas quatro, pelo menos. É, mano. Bota umas 4 canetas no mínimo aí, viu? É, bota umas 4 canetas, porque não vale a pena você perder essa prova por causa de caneta. Caneta preta, me leva umas 4 canetas. Pega a farda sua agora e a caneta. É. Então vamos lá. Ó. Em relação à redação, o que nós temos aqui? Ó? O que vai ser abordado? Lembrando que a redação vale 20 pontos. Tá? 5 pontos aqui para cada item. Ó. Tem que acertar 50% dela, Rodrigão? É, 50%. Ou seja, tem que fazer o quê? Mais de 10 pontos. Né? Então se vale 20, aí o cara tem que fazer o quê? Né? De 10 em diante. Menos que 10, rodou. E eu vou falar com você, o cara vai rodar mesmo, porque redação tem que treinar, não tem jeito não. Aqui na letra A, aqui, Rodrigo, ó, tá lá, ó. Pontuação máxima igual a 5 pontos. Serão verificados a adequação ao tema, pertinência ao tema proposto. O cara pode fugir do tema, né? Isso! O que é que ele tá querendo dizer, Rodrigo? Pediu sobre o sistema prisional. Você escreveu lá sobre Marinha do Brasil, Forças Armadas. Tem um... Já não pode fugir do tema. Então, 5 pontos aí só se você manter o tema. Ou seja, se você... Ó, presta atenção, o que tem interessante essa análise da redação, velho. Depois seria bacana... Sabe o que seria bacana, Rodrigo, eu não postar aqui? A professora Lívia fazer uma análise da redação pro agente do Goiás, velho. Lívia, já fica esperta, isso já dá sendo... Visão, vamos pedir ela, viu? Né? Pra adicionar isso aí no mapeando nosso. Vamos adicionar esse mapeando. Claro. A análise completa da parte de redação do agente do Goiás. Que a Lívia vai adicionar isso aí no mapeando e vamos estar postando pra vocês. Mas, na minha opinião, que já fiz redação com borra, fazia uma redação por dia quando eu tentava medicina. Uma redação por dia. Ele passou. É Jordano Caveira. Oh, o que acontece? Ó, 5 pontos. Presta atenção, ó. Adequação proposta. Então, o que acontece? Olha que interessante, velho. Se você errar vírgula, errar acentuação, ortografia, moço, eu vejo aí os caras vão falar de redação, os caras passam direto, velho. Redação é o que mais regaça na prova, moço. Toda prova tem redação, é o que mais regaça. Não tem penal, não tem raciocínio lógico, não tem química, que é as matérias que dou aula, não tem nenhuma dessas que quebra a redação. E os caras vão falar de redação no análise edital, passa direto. Mas nós estamos quase uma hora e meia de... Vamos olhar a análise dos caras, lá é 40 minutos, 50. Moço, Jordano, o que é que acontece, filho? Olha, presta atenção. Se você errar aí acentuação, vírgula, ortografia, você escrever casa com Z, pai. Você escrever casa com Z só, e não sair fora do tema, você ganha 5 pontos. Exato. Presta atenção, você não vai zerar a prova. Você tem que acertar no mínimo 50% da prova de redação pra você ficar lá dentro. No mínimo 50% da prova de redação pra você ficar lá dentro. Então, preste atenção, meu filho. Preste atenção. Só de você não sair do tema que o cara falar lá. Se o cara falar lá de... Igual ele falou, sistema prisional. Não fale de miojo. Não dá uma de perturbado da cabeça, não. Se você manter o tempo todo falando sistema prisional, sistema prisional, sistema prisional, sistema prisional, blá, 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 blá. De cor salteado, você já garante 5 pontos, velho. Olha que dica do caralho. Lembrando, né? Letra legível. Você, pelo amor de Deus, aí, como que é de caligrafia? Eu mesmo, minha letra é uma merda. É, você tem que treinar, mas tá melhorando, né? Tô melhorando. Então, assim, eu... ó, em relação a isso, a pertinência ao tema, né? Ou seja, vamos falar aqui, sistema prisional. Ok. Conhecimento do assunto. Não adianta também. Tem que saber defender sua tese. Aqui, né? Já fala a letra B aqui, né? Exato. Argumentação. Tem que saber defender sua tese. Isso. Então, assim, lá no primeiro parágrafo, você fez a nada, falou alguma coisa. Nos parágrafos seguintes, o que acontece? Você tem que defender sua ideia. Então, isso que é o quê? Conhecimento do assunto, ok? Isso aqui é uma questãozinha que as pessoas costumam errar bastante, né?
Jordan, muito interessante. Outra coisa, destaca esse tema aqui, concatenadas. É o maior difícil, concatenada, né? Parece cocada. Enfim, tem nada a ver com nada. Em relação a isso, o que acontece? A informação concatenada, ou seja, ela tem que estar junta. Você não pode começar a falar de uma coisa e ir para outra. É. E, ó, deu. Volta aqui para mim. Tipo assim, o que o Adriano tá querendo dizer? Você começa argumentando sobre lei de desarmamento, aí daqui a pouco você já tá falando de execução de assassinato. Exatamente. Então não tem muita coisa a ver, não, você entendeu? Então assim, você tem que. Essa concatenação aí é nas ideias. Você começou uma ideia, você tem que finalizar ela com um ponto final pra depois você começar outra ideia. Ponto final o máximo possível. Tem que ter lógica. É, ponto final o máximo possível. Tem que colocar muito ponto final, fazer muito período. A Lívia vai estar explicando isso pra vocês aí no mapeando que a gente vai estar postando aqui pra vocês. Eu não sou nem professor de redação. Não são, mas tem uma noção. Tem uma noção que tem que ter muito vestibular. Aí. Então, Jordano, essa parte da argumentação que o Rodrigo falou é interessante. É você saber falar vários argumentos sobre o tema proposto. Então, se você não sair do tema, já tem 5 pontos. Se você argumentar bem ao tema, já tem mais 5 pontos. Aí, ó, coesão e coerência. Envolve o quê? É o que a gente tá falando. A sequência de ideias, ó. Então, primeiro lá, ele não pode fugir do tema. Segundo aqui, ele tem que ter conhecimento do assunto. E outra coisa, coesão e coerência. Essa parte estava falando aí, o que acontece? A gente estava falando lei do desarmamento, o cara vai falar da mãe dele lá. Isso. Não tem nada a ver. Isso mesmo. Olha lá, também, ó. Por mais que eu me trabalhe no sistema prisional. E aqui tá falando aqui, ó. Sinonimia. Aqui tá falando aqui, ó. Sinonimia, olha, Jordano, ó. Sinonimia. Tudo bem. Essa aqui tá falando, aí. Ó. Tá vendo, ó? Sinônimos e tal. Então, é aquela questão que eu falei pra vocês, ó. Por exemplo, você tá fazendo a redação, vou o cara usar fica. A mesma palavra, né? Eu tenho ideia. Isso, o cara fica com a mesma palavra, ele fica no mas. Aí você vai usar lá as conjunções adversativas que eu falei pra você que cai demais e usa muito em redação. Mas, porém, todavia, contudo, entretanto, não obstante, tem tudo o mesmo exemplo. Tudo o mesmo exemplo, entendeu? Tem tudo, são sinônimos. Então, você usou o mas lá em cima, usa o todavia depois, usa o porém, né? Usa o não obstante. Então, você não pode ficar... Véi, é 5 pontos só pra você ter coesão e coerência no que você tá falando. Não ficar repetindo palavras, repetindo argumentos. Não repita, que você já vai ganhar ali 5 pontos garantidos. Só de não repetir. Só isso aqui já vai 15 pontos. Só isso aí já vai 15 pontos. 15 e pontos. Aí, o que acontece? Ó, destaca essa parte aqui. Proposta de intervenção. Isso daqui é uma questão interessante, porque assim, quem acompanhou o vídeo nosso, né, sobre a condenação da mão, deixa eu só voltar aqui pra gente comentar olhando oi no oi do Hélio Jordan. Presta atenção aqui. Você que acompanhou o nosso vídeo anterior, e se não acompanhou, olha aqui no YouTube, que ele tá disponível. Lá na minuta de condenação da banca, lá o seguinte, que eles querem uma prova reflexiva e não simplesmente o que? Memorização. E nessa parte aí já vem uma questão importante, que é o quê? Proposta de intervenção relacionada ao tema. Ou seja, você vai ter que saber sustentar sua visão em relação ao que eles estão falando. É, tipo como se você tivesse que dar ideias em cima. Exatamente. Do tema. Não falar só o que Ctrl-C, Ctrl-V, tudo aquilo que já é falado, tudo aquilo que já é conversado. É uma redação puxada. É IADS, velho. Nós vamos te dar dica na redação, tanto eu quanto a professora Lívia, no mapeando. Mas, Eli Jordano, fique atento a isso aí, velho. Fique atento a esse detalhe aí, entendeu? Você tem que argumentar, não basta você só copiar o que já está sendo falado sobre o tema. Você pode falar o que já está sendo falado? Sim. Mas também você tem que dar ideias, né? Ideias inovadoras ali em cima. E fique atento nisso daí, porque eu torno a falar, não é? Uma hora que a gente está colocando é para você fazer o rascunho e transcrever. Isso. Uma hora só para redação, velho. E detalhe, o que acontece? Ó, para você ver como é que é a visão desse negócio. O cara vai ter o tempo de poder transcrever a prova dele objetiva também. Então, assim, o que acontece? Qual é a dica que eu passo para os caras? Sabe qual que é, Rodrigão? Terminou a parte de lógica, já passa pro gabarito. Terminou a parte de não sei o que, já passa pro gabarito. Terminou o português, já passa pro gabarito. Não tenta passar pro final, não. Porque no final vai estar com muita pressão de tempo. Você vai passar muita questão errada. E uma questão vai fazer muita diferença nesse concurso. Ah, pode te tirar se você não ficar nos 50% dos acertos. Claro. E vai ter muita gente que não vai ficar nos 50% dos acertos. Muita gente não vai ficar nos 50% dos acertos. Eu tô avisando, eu tô anunciando, eu tô profetizando. Isso vai acontecer, velho. Porque acontece nos concursos que tem isso. No CFO daqui aconteceu. Entendeu, Eli Jordano? Então, fica atento a esse detalhe. Eu vou te falar uma coisa. Se o cara não fizer simulado final de semana treinando isso daí, ele vai rodar na hora da prova. Vai rodar. Você tem que fazer simulado pra treinar. Porque o que acontece, ó. Boa. Ó, presta atenção. Que dica é o dia da tem prova? Tem que fazer mesmo? Simulado pra ter tempo de prova. Dia da prova é o quê? Todo dia, não é? Beleza. Vamos partir disso daqui. Anota isso em sua testa. Não pode na testa, não. Mas, enfim, anota aí. Por que eu tô falando isso? No dia da prova, você vai simplesmente
fazer o que você já está habituado a fazer. A lógica é essa, porque o cara deixa para, sei lá, ele não sabe ficar quieto na vida dele, não. Ele não dói lá. Tem que fazer uma hora e meia de prova de cabeça baixa. São 4 horas, pensa comigo. Toda vez que o cara levanta a cabeça, ele volta o quê? Ele é mais fome, né? Viaja mesmo. O cara gasta o quê? De 2 a 5 minutos para ele voltar ao raciocínio. Agora você imagina, o cara levantar a cabeça 10 vezes lá. Virou o quê? 20 minutos, meia hora de prova, sabe o cara... Onde que eu tô? Não, quero saber. Onde que eu tô, pra onde que eu vou? Mas, ó, a gente não leva isso em consideração, mas são os detalhes, tá? Uma hora e meia de prova de cabeça baixa, tá? Não vou entrar nesse negócio de redação, se vai ler tema antes, vai ler tema depois, eu vou deixar pra Lívia, porque Lívia domina daqui, senão a gente fala coisa que não deve aqui, enfim. E essa edição foi uma boa, né, mano? Saiu de noite, né, velho? De noite, olha. Dá nem pra tirar remédio hoje. Já meia-noite, velho. De manhã cedo nós já ficou sabendo do edital. Já tá. Nós já caçamos gente de vir aqui pra LJ, velho. Rasgando, mexer com esse negócio aqui. E vamos lá. Nem um dente eu tinha escovado, você lembra? Com o cabelo bagunçado aqui. Agora já tá dando aqui quase 3 horas da tarde aqui. E a gente ainda não almoçou nem nada. Então fazendo o negócio mais profundo possível pra você. Será que a gente merece pelo menos um like, pai? Mas pelo menos seu like, meu filho, pra botar o vídeo nosso pra cima. Me ajuda! Né? Vamos lá, Rodrigo, vamos lá. Vai lá, segue o jogo aqui, ó. Redações corrigidas, né? A gente observa o seguinte, ó. Que pra homem, essa parte aqui é o seguinte. 240. Então, é uma parte que a gente vai ter que tomar muito cuidado em relação a isso. Né? E é importante, né, Rodrigão? Importante frisar. Quer ver? Importante frisar aqui, ele jogando. Essa questão aqui, ó. O mais importante dessa parte aqui de tudo. É o número final, né? O número final. Serão corrigidas em torno de 1.500 redações, meu parceiro. Se são 500 vagas. Redações, ó. 1.500 redações, são 500 vagas. É o que eu falei pra você. Se você já ficar entre as redações que serão corrigidas, ali de Otário, a probabilidade de você pegar uma vaga é grande, mesmo se você não estiver entre os 500. Porque vai chamar a cadastro de reserva, velho. E vai chamar, eu tô te falando, vai chamar. Então fique entre esses 500, ó. Fique entre esses 500, você pode ter certeza que isso aqui vai influenciar demais. Mas é muito, vai influenciar muito aí pra você. Então fique entre esses 500. Bom, lá, senão a gente só fica comentando sobre redações já. Enfim, ó, esse aqui foi o que você escreveu, né? Será reprovado na prova discursiva e eliminado do concurso público candidato que obtiver pontuação inferior a 10. A prova de redação vale 20, nós já falamos, menos de 50% da prova o cara roda, é isso que nós estamos querendo dizer. E o candidato não eliminado na forma do subitem aí, será convocado para a realização das etapas... Preste atenção. Então, se você não for eliminado... frisando aquilo que nós já falamos. Passou na prova discursiva. Na objetiva. Você não foi eliminado na objetiva, não foi eliminado na redação, aí você vai para a próxima etapa. Independente se você preencher as vagas ou não, os 500 ou os 1.500 vezes, não está interessado em saber disso. Eles querem que você acerte no mínimo 50% da prova objetiva. Tanto, né, 50% da objetiva e 50% da redação. E quando eu falo 50% da objetiva, lembre que é 50% de conhecimentos gerais, 50% de específico. Então não vá pensando em acertar só português. Não vá pensando em acertar só português. Visão. Porque essa matéria é complicada. Né? E tem matérias muito mais fáceis ali, conhecimentos gerais, como ética, que é um ovo, é fácil, é suave na nave. Tá ligado? Então, ali, Jordano, pense nisso. Né? Para você ir para a próxima etapa, você tem que acertar no mínimo 50%. Né? Tanto da prova objetiva quanto da redação. Isso é muito pesado. Certo? Aí, ó. E o que acontece? Os caras que passaram lá por todo esse processo de... prova objetiva, depois passou por toda a parte do exame, psicológico, vai ter o quê? A investigação social ainda. Isso. Então, aí, ó, os candidatos que não foram eliminados anteriormente naquela prova lá do TAF, da questão psicológica, entende? E com classificação provisória até as proposições limite, né? Eles serão levados à prova de investigação social. Agora, presta atenção no seguinte, ó, o total de redações são 1.500. Agora, olha o total aqui de pessoas que vão chegar... até a prova de investigação social. Você quer dar matemática aí? Não. Faz as contas pra nós, hein? Menos de 50%, velho. Caveira, viado. Você é doido, barãozinho. O buraco é muito mais embaixo. Os caras vão chamar 600 pra investigação social, meu parça. Agora eles estão vendo, aí, ó. Ou é 1.500 pra redação e os caras vão chamar... Na moral... Vocês estão vendo isso aqui? Se vocês não estão vendo, eu vou ajudar. Velho, olha isso daqui, velho, ó. Olha isso daqui, velho. Velho, olha isso aqui. Olha isso daqui. Olha isso. Mas olha isso.
L. Jordano, vou até pagar esses dois de cima aqui. Olha, L. Jordano na missão. 600, velho, mas é 600. Vamos pra investigação social. Vão chamar 600 pra investigação social. De 1.500 da redação, eles estão prevendo chamar apenas 600 para investigação social. Eles, pai. Eles vão peneirar muito ali no médico, vão peneirar muito ali nos outros. E se não peneirar, eles vão olhar apenas a nota de quê? Da redação da prova objetiva, que é só ler que é classificatório. Exato. Se 800 pessoas passarem pelo TAF, passarem pelo médico, psicológico e por aí vai, pondo sal caixinha de fósforo, não ia importa. Eles vão olhar a classificação da objetiva e da redação de acordo com os 800. E vão pegar 600 dessa classificação e vão levar para investigação social, velho. É muito foda. Fique atento a esse detalhe, meu filho. Quem vai mandar é a redação e a prova objetiva, a classificação lá manda demais. Eu expliquei isso no início do vídeo. Muito importante aquela informação que eu passei. Muito importante. Velho, é muito importante isso aqui. Mais alguma coisa a falar disso aqui? Pra mim, não. Então, vamos lá. Ó, temos aqui, ó, teste de impulsão horizontal. É, o TAF, né? TAF nós temos aí, ó, que vai ser aí, ó, né, mulheres, né? Mulheres aqui, que é o pulo que o cara tem que dar, o pulo do gato. A mulher tem que dar um pulo de 1,30 m, o homem tem que dar um pulo de 1,70 m pra frente. Não é pra cima, não, né? Não é pra cima, não, é horizontal. Não é canguru, não. Teve uns loucos aí falando aí que é pra cima, que é estilo canguru, é vertical. É horizontal, mas é pra lá, entendeu? Vamos marcar, aqui não é vertical. É horizontal. Tem uns boca de morango aí falando vertical, falando que é pra cima, lendo horizontal, falando que é pra cima, é pra frente. Vamos lá. Beleza? Então, é o seguinte, ó, será concedida uma segunda tentativa. Ó, se o cara tentou uma vez. Então, no teste, com o treinador físico que você tiver, né, o auxílio que você vai ter lá no nosso curso do TAF, né, no nosso curso online, vai ter auxílio também no TAF, né, Rodrigão? Claro. Vai ter auxílio, além da prova objetiva, vai ter auxílio no TAF. Então, no teste físico, você pode entender que você pode tentar duas vezes, entendeu? Eu falo pro seu treinador, errei uma, posso tentar outra. Então, se você pode tentar duas vezes. Só que é só duas vezes também, não adianta não. É igual superior a 5 minutos de realização. Você tem, ó. Mas outra coisa, não pode passar de 5 minutos. Isso aqui é igual tirar a carteira, não pode passar de 5. Essas duas tentativas suas, não pode passar de 5 minutos. Isso. Você tentou uma vez, já gastou 5 minutos tentando uma vez, meu filho, pode esquecer. Tremendo lá, que a gente fica tremendo, bambiando igual vara verde, que é com medo de pular. Se bater os seus 5 minutos, você não pulou ainda, não adianta que você não tem estrela. Você quer seu prato de comida que tá lá e pula pra buscar ele. É, não tem direito ao segundo pulo se passar de 5 minutos. Entendeu? Visão, não tem direito ao segundo pulo se passar de 5 minutos. Pode passar, Adriano? Vai lá. Pula. Então, lá. Aqui, ó, pula aí, vamos pular, igual tá. Ó, mulheres, corrida aí, né? Mulheres vai ser em torno aí de 1.800 metros, aumentou, e eu já tinha avisado isso, né? No nosso pré-edital nós avisamos isso, a concorrência também não avisou, eles estavam mantendo aí o valor antigo, eu já tinha avisado que ia ser 1.800 metros, eu já tinha avisado que ia ser 2.400 metros, é aquilo que eu falo, velho, os caras fazem vídeo na tora, fazem vídeo na lota, fazem vídeo desesperado, procede pra pegar a visualização mais rápido possível, pra pegar os desesperados, nós fazemos vídeo com ênfase, véio, com qualidade, com detalhamento, literalmente aprofundando no edital, nós e não passamos aquilo que eu falo. E sem ser mapeando, imagina o que vai ser se mapeando, o Rodrigão chegou coçar a cabeça aqui. Você né? Não viu porque nós não estamos na tela. Eu vou coçar a cabeça assim, sem ser mapeando. Vai ver se mapeando. O trabalho que esse trem vai dar pra nós entregar gratuitamente, mas lembrando, só ao vivo, depois vamos tirar. Então, Jordano, ó, olha lá, ó. Então aqui, ó, homens aumentou pra 2.400, eu já tinha anunciado que isso ia acontecer, quem tava treinando no TAF juntamente com o pensamento do LJ já tava treinando certo, concorrência tava de acordo com o edital antigo, eu já falei, vai mudar, porque nós fomos no profundo, nós fomos atrás da minuta do edital e já confirmamos tudo isso já pra vocês. O teste será realizado numa única tentativa, presta atenção, ó, diferente, hein? O pulo do gato lá, você tem duas tentativas, só que aqui, LJ na corrida, você vai ter apenas uma tentativa, deu merda, já era. Terá 12 minutos, parece muito pouco, mas é o padrão, véio. Isso aqui é padrão, carreira militar, não é pouco, é o padrão, entendeu? 12 minutos pra você percorrer isso aqui, você tá lá 12 minutos. Filho, esse é o salário de 5 mil, você não pode reclamar de nada. Se o cara te desse 8 minutos aqui, você se virar nos 30, filho, você tinha que fazer. Isso, aí, ó. Aqui é o quê, Rodrigo? Vamos lá. Aqui, ó, falando pro cara que ele vai ter que apresentar o atestado médico, né? É. Na verdade, se ele não apresentar o atestado médico, ele não vai poder fazer a prova, o teste físico. Essa parte que é mais... Visão, lembrar de levar essa testada aí pra não perder o teste físico. E aqui é pra mulher, né? Que mulher que tá grávida. Ah, importante, é pras meninas grávidas aí. É. 120 dias. Isso mesmo, ó. Suspensa a avaliação. A candidata que se apresentar no local, no horário estabelecido, com atestado médico comprova situação de gravidez ou estado pulpério, né?
ela vai ter o quê? Ela vai ter o quê? Mais 100, mínimo 120 dias e máximo 180 dias para poder fazer a prova física. É, só que a contar da data do parto, né? Isso. Visão, então isso é visão. Mulher que estiver grávida aí pode tentar o concurso tranquilo, que 120 a 180 dias a contar a data do parto, você poderá fazer seu TAF. Então não vai ter problema nenhum. Banqueados vem muito organizada, tá de parabéns. É. Gostei muito aí do edital dela, né, Rodrigão? O que você achou? É, bem justo, né? Bem justo. Vamos para a próxima. Vamos lá. Critério de desempate, você quer coisa... É comum. Padrão, já tava bota, no outro edital nosso. Bota pra nós, pessoal, ver a gente também, senão... Já tava padrão, é, critério de desempate aí já tava isso. Padrão. Certo? Critério de desempate aí, Eliota, nós já tava padrão no último pré-edital que nós fizemos. Certo? Como sempre, é, limite de idade, 60, quem for maior idade, o primeiro critério de desempate. A prova de redação... que ela faz desempate por décimos, não sei se você sabe, mas é assim, a prova de redação de por décimos ela faz desempate, aqui em Minas mesmo, no agente penitenciário de Minas, teve aluno que deixou de entrar por causa de 0,10 da prova de redação, isso. Visão, então a prova de redação que ela faz, vai fazer, vai ser o primeiro, que o real, né, porque isso aqui não depende de você, é a idade, mas a prova discursiva depende de você, então a prova de redação vai ser critério do primeiro critério de desempate, e depois vai ser conhecimento específico, depois conhecimentos gerais, mas pro cara ficar empatando isso aqui, o cara tem que ser muito boca de buranda, você tem que estudar pra caralho, o máximo que os últimos ele pode truvar é na redação e aqui no específico. Ele não pode truvar muito, não. Tem que chegar pra estourar a prova, pô. Ficar empatando, né, Rodrigão? É, que não tem jeito, não. Pode passar, Rodrigão? Vai lá, pode. E aqui, ó. Aqui nós vamos dar algumas dicas sobre as nossas matérias. E acredito eu, pra você não desesperar, já tá acabando, né? A farda é sua, a vaga é nossa, né? Então, Elio Jordan, o que é que acontece? Só pra gente já encaminhar, volta lá no... Jotano, o que é que acontece? Aqui nós já estamos finalizando o nosso análise do edital do agente do Goiás. Aí, para finalizar essa análise, nós só colocamos aqui as nossas matérias para dar só algumas dicas aqui mesmo. Não vamos falar muito mais dessas matérias, definir o que, é que você tem que estudar mais, qual o tempo de estudo que você tem que definir para cada tópico dessa matéria aqui nos seus estudos, claro. No seu plano de estudo, você tudo é isso no mapeando. Uma sugestão só aqui. Sugestão aqui básica aqui, mas bem nós rapidinho. Vamos aprofundar na nossa matéria, dar todos os detalhes dela no mapeando. Acompanhe o mapeando, Eli Jortano, visão. Barão, como é que eu vou ficar sabendo mapeando? Vai lá no Instagram nosso, não tá avisando. Beleza, vamos lá, ó. Vamos lá. Raciocínio lógico. É o que eu gosto. Lógico. Adoro. Mas não. Vamos raciocinar logicamente agora. Pra saber raciocínio lógico tem que ter o quê? Visão. Então, lá, ó. Raciocínio lógico. Estruturas lógicas. Lógica de argumentação, analogia, interferências. Aqui, olha, Jotano, ó. Aqui, tá, aqui tudo você estuda ali próximo de tabela da verdade, certo? A galera já tá acostumada. Né? Verdadeiro ou falso. Tem um cientão, né? Vera Fisch, certo? Aqui, ó, junto com tabela da verdade aqui, ó. Que você estuda tudo junto com tabela da verdade, né? Proposições simples e compostas, que é aquela proposição ali que você tem um conectivo, aquela proposição com conectivo e sem conectivo. Proposição simples é aquela que não tem conectivo. Proposição composta é aquela sei que tudo. Tem conectivo, né? Conectivo E, conectivo conectivo sei, ou. Se então, se somente se. Então, frases que tem conectivo são a composta. Frases que não tem conectivo são as proposições simples. Então, proposição simples é aquela que não tem conectivo. Proposição composta é aquela que tem conectivo, tabela da verdade, o que é isso aqui? É você saber aqueles detalhes lá das exceções, né? Quando é que vai dar falso no cientão, que é o que mais cai? Vai dar falso quando der vera ficha, quando for a concorrência, vai se ferrar. Então, vai se ferrar, vai dar aí, ó, vai dar negativo, vai dar falso na tabela da verdade do cientão, vai se ferrar, né? Vamos fazer filho também, né? Vamos fazer filho fazer também. Fazer filho é lógica? Agora não, vai dar falso, né? Porque eu não quero ter filho, não. Então, VF vai dar F no cientão. Então, é isso aí que é a tabela da verdade que ele tá cobrando aqui no edital de raciocínio lógico, beleza? Lei de Morgan aqui também, Adiotan. Nossa, você tem que lembrar lá do conectivo E, conectivo OU, tá em cima da lei de Morgan. Equivalência também, equivalência lógica, aqui cai muito é do cientão, né? Volta negando, vou estar explicando muito, passando macetes em cima disso aí, né? Do volta negando das equivalências lógicas, certo? Ah, velho, tem muita coisa aqui bacana do edital de raciocínio lógico. Nas equivalências, o que mais cai em cima do cientão? A equivalência do cientão com o próprio cientão e a equivalência do cientão com o OU. Fique atento a isso aí. Fique atento a isso aí, viu? A equivalência do cientão é o que mais cai. Lógica de primeira ordem, princípios de contagem e probabilidade. Isso aqui vai torar muita gente. A parte do edital que vai mais bagaçar e dar tapa na cara de peão tá aqui, ó. Mas é pra botar cinco dedos marcado. Vai ser aqui, ó. Vai ser aqui, ó. Probabilidade, viu? É mais porque essa parte aqui a galera vai pra detonar. Probabilidade. É a parte da prova que mais vai cair é essa aqui. Com certeza. Deve cair umas duas questões dessas e uma dessas aqui, ó. Uma dessas aqui, umas duas dessas aqui de raciocínio lógico em si e umas duas questões dessa aqui que é a parte mais complexa. Conjunto, a gente já sabe fazer aqueles diagramas, né? De estatística. Aqui, ó. Raciocínio lógico envolvendo geometria e problemas matriciais. Que também envolve uma parte matemática do edital, né? Envolve uma parte matemática, essas duas partes aqui envolvem parte matemática do edital.
Probabilidade é a parte matemática, matriz aqui para a parte matemática. Deve cair uma questão ou, dessa, ou de probabilidade ou de matriz, acredito eu que deve cair de probabilidade, que probabilidade cai pra caralho ou, e derruba muita gente, né? Contribui para a argumentação. Aqui eu acho, ó, tá vendo? Eu acho que a banca IADS é um comentário que a banca fez. Eu acho que a banca IADS está de parabéns. O aluno geralmente pergunta: pra que tem essa praga lá? Eu preciso ser agente do sistema prisional. Pra que eu quero saber raciocínio lógico para ser agente do sistema prisional? O que é que tem a ver? A banca IADS aqui vem nos mostrando aqui por que você tem que saber, Jordano. Por que você tem que saber. Saber a parte de raciocínio lógico. Por que você tem que saber a parte de raciocínio lógico? Por que você tem que aprender a matéria de raciocínio lógico? A banca vem aqui mostrando, velho. Por que você tem que saber a parte de raciocínio lógico? E em cada matéria ela explica. Tá de parabéns. A banca IADS entregou um edital enxuto e a nível agente penitenciário do Goiás. Na minha opinião, é essa. Vamos lá, aqui na minha matéria. Só queria que tivesse mais questão de raciocínio lógico, mas tudo bem. Vamos lá. Direito constitucional. Direito constitucional, sem querer colocar o terror de muita gente, deixa eu voltar pra cá, senão eu saio do enquadramento aqui e lasco com tudo. O que acontece? Eles cobraram a Constituição, uma boa parte dela, né? Então, assim, aqui de cara, o que eu já vou destacar pra você, ó. Artigo 5º, que tá aqui dentro dos direitos e garantias fundamentais, esse aqui todo mundo, né, acerta, não vai cair a parte dos princípios fundamentais, não, tá aqui, princípios fundamentais vai cair sim, mas o que mais aborda é direitos individuais e coletivos, que é o artigo 5º. Isso aqui todo mundo tem que saber mesmo. Eu vou pegar aqui para você a parte que eu acho mais importante, tá? E aqui dentro do poder legislativo. Aqui, ó. Poder legislativo derruba gente com força, tá? Congresso Nacional, Câmara dos Deputados, deputados e senadores. Isso daqui pode pegar. Poder executivo também. Mas o poder executivo é mais fácil do que o poder legislativo, tá bom? Aqui nessa parte, funções essenciais da justiça, ok. Depois vem Constituição do Estado de Goiás. Mas dentro de direito constitucional, com certeza, artigo 5º, depois administração pública, só que eu não coloquei administração pública para você pegar a LOL de cara, porque a administração pública é mais fácil, né? Tem que pegar ali a parte do poder legislativo, estudar mesmo, pode ler. Poder executivo não é muita coisa, e aí nós vamos ter condição sim de fechar, tá bom? Dentro da parte da Constituição de Goiás, o que acontece? A gente tem como base a Constituição Federal, consequentemente a Constituição do Estado de Goiás passa a ser uma coisa mais inteligível, é mais fácil da gente pegar, tá bom? Então, resumindo a minha parte aqui de direito constitucional, óbvio, tem que saber tudo, né? Dando uma ênfase na camisa aí. Mas o que acontece? Pega para mim artigo 5º, depois vai em poder legislativo, depois poder executivo, volta lá na parte de organização administrativa, né? E a parte, deixa eu ver aqui, vai cair competências, tá vendo? Aqui, ó, União, Estado e Distrito Federal. Então, com certeza, cai em competências, como eles também derruba muita gente. E eu vou ter os esquemas aqui pra você matar isso daqui. A parte de competências, pra quem sabe, é muito chatinho. É mais chato do que pegar o artigo aqui todo, né? Enfim, e segurança pública aqui também entra. Lembrando que dentro da Constituição de Goiás, tá bom? Aqui também entra segurança pública dentro da Constituição do Brasil. O edital muito tranquilo, tá? Não que vai ter nenhuma pegadinha assim de grande relevância. Eu tenho que saber a Constituição mesmo. Os áudios do artigo 5º vão estar disponíveis para vocês. Eu também peguei o artigo 5º todo e fragmentei ele. Eu posso passar isso para todo mundo, tudo organizadinho. Vai lá nas minhas redes sociais também, lá no professor Rodrigão. Lá tem o artigo 5º todo esquematizado, mas nós vamos disponibilizar aqui no Instagram do LJ e os áudios também, nós vamos fazer isso para vocês, tá bom? Aqui a última parte, direito penal, só para a gente, né? Então, LJ, direito penal, eu vou fazer o seguinte, nós vamos estar analisando direito penal no mapeando, aprofundando mais nele. Vocês viram que é raciocínio lógico, eu até corri um pouco, porque o vídeo está ficando muito extenso, certo? Então, vocês podiam ter avisado, pô, para pegar uma pipoca e, né? Minha garrafa de água de 1 litro já foi embora, nem menos de... menos de 2 horas. Então, LJ, o que acontece? Resumindo, o edital de direito penal, ele é enxuto, ele é pequeno, ele tem uma pontuação muito grande, são 8 questões, então vale muito a pena você pesar em cima de direito penal. Vou estar resolvendo muitas questões de direito penal para você aqui no canal, e vou estar detalhando esse edital de direito penal para você no Mapeando Agente Penitenciário do Goiás, que você vai estar vendo aí mais para frente, beleza? Então vai ficar muito grande, vai ficar muito extenso. Acho que é vamos isso. Passar isso aí. Então, a farda é sua, a vaga é nossa, esse é nosso lema, a farda é sua, a vaga é nossa, caveira, e a caminhada, LJ,
cortando, só termina quando a gente pega a farda. A caminhada só acaba quando a gente pega a farda. Lembrando aí, últimos avisos, mapeando, vai ter tudo, né? Relação candidato vaga, nota de corte, melhores locais para tentar a prova, vai ter direcionamento, vai ter como estudar, para quem estuda, para quem trabalha, quem estuda no presencial, quem estuda no online, o mapeando a gente do Goiás, vai ter tudo, vai ser um evento, a gente do Goiás na veia, vai ser um evento, uma semana a gente do Goiás, o mapeando a gente do Goiás, tá ligado? Então fique muito atento ao mapeando a gente do Goiás, que a gente vai estar liberando. Como vou saber do agente do Goiás, Barão? Como é que eu vou saber? Uhum. Filho, acompanha a gente no Instagram, Hugo Leonardo LJ Aulas Visão. Tem um link do nosso Instagram aqui embaixo também na descrição do vídeo. Tem um link do grupo do WhatsApp, só questões do agente do Goiás, também aqui na descrição. Esse material tá no link da descrição do vídeo também para você baixar, né? Fica atento ao mapeando, acompanha a gente nas redes sociais para você ficar sabendo mapeando. Lembrando aí, o curso online tá R$74, o curso online tá muito barato, tá de graça praticamente. Liberou o edital, nós derrubamos o preço, literalmente para facilitar seus estudos. Tá R$74 apenas o curso online do Agente Penitenciário do Goiás, muito top, muito barato, com tudo isso que a gente falou, material completo, todas as matérias, atualizado, estamos atualizando essas matérias que entrarem agora, e o curso do Goiás, ele também tem TAF, vai ter TAF, né? Claro. Vai ter nutricionista, vai ter psicólogo, e vai ter tudo no Agente Penitenciário do Goiás, o curso online. Vai lá que tá num preço muito bom. Lembrando aí que no Instagram do LJ tá tendo a promoção aí do curso online, do Agente Penitenciário do Goiás, no Instagram do LJ, para ganhar mesmo gratuitamente. Basta marcar os amigos lá no post, no Instagram do LJ, vai estar tendo a promoção lá do curso online do Agente Penitenciário do Goiás. Beleza. Sorteio também, vamos fazer também um sorteio, não vai ser agora, mas a gente vai fazer sorteio, vamos anunciar nas nossas redes sociais um sorteio do curso superior sequencial, que ele, hoje ele é R$2.000, nós vamos sortear três cupons de 80%, entendeu? Três cupons de 80%, nós vamos sortear, mas aí para você participar desse sorteio do curso superior, para tentar a prova do agente do Goiás, para ganhar 80% de desconto nesse curso, que é R$2.000, você tem que participar da promoção. Como que eu faço para saber da promoção do curso superior para me tentar o agente do Goiás? Como que eu faço? Vai nas redes sociais, que os links estão aí abaixo, segue a gente, a gente vai estar anunciando quando é que vai rolar a promoção. Visão, meu filho, não perca o mapeando, pelo amor de Deus, aqui no canal do YouTube, vamos postar resolução de questão a partir de hoje, todos os dias, resolução de questão, direito penal, sociológico, constitucional, direitos humanos, só questão, porque é questão que passa na prova, não é teoria, teoria é enganação, é fachada, entendeu, Eliotano? Vamos postar muita questão aqui no canal do YouTube pra você, hoje mesmo já começa a postagem de questão, então, frenético, agora até o dia da prova, caveira, pega todas essas dicas que a gente passou, e ó, Visão, muito obrigado, fica com Deus por ter acompanhado a gente aqui até agora, por ter aguentado isso aqui, né, você realmente caveira mesmo, e um abraço, muito obrigado, mas muito obrigado mesmo por acreditar no nosso projeto, deixa agora a palavra com o Rodrigo para estar despedindo de vocês, muito obrigado e Visão, fica com Deus. E ó, só para fechar aqui uma música do Rapa, ó, para quem tem fé, a vida nunca tem fim, ó, pega essa visão e o que acontece, pode estar difícil, mas eu tenho certeza do seguinte, o sinal está aberto lá na frente para você, coloque isso na sua cabeça, hoje pode estar difícil, mas se você passar por essa dificuldade, o sinal está aberto lá na frente. Para quem tem fé, a vida nunca tem fim. Escuta essa música do Rapa, se motiva. Vambora, Jortano. Valeu, Barão. Falou. Juntos aqui nessa parceria de sempre. E a gente se encontra aí nos próximos vídeos. Valeu, Jortano. Valeu, Jortano. Até mais.